Vasco e Flamengo tem mais ou menos o mesmo clima de um Brasil e Argentina. Fazer um gol num jogo como esse é bom demais, é inesquecível. Você tem que colocar sempre um algo mais. Flamengo e Vasco é sempre Flamengo e Vasco. O clássico não significa um título, mas talvez não saia mais da memória do seu torcedor. Vasco e Flamengo. Agora é emoção. Você que se liga na Globo, a partir de agora, vamos escrever mais uma página marcante da história de Vasco e Flamengo. 11 anos depois, a massa vai tomando o estádio de São Januário, a colina histórica. Já foi o principal estádio do futebol brasileiro, pelo fato do Maracanã e do Engenhão já estarem à disposição do Comitê Olímpico Internacional. São Januário abre suas portas para receber um dos maiores clássicos do futebol mundial. E como sempre, você ligado na Globo, curtindo todos os lances, nós vamos tocando a bola de primeira para você. E na torcida, de que o torcedor tenha comportamento, que nós temos um clássico de paz, que a saída do estádio seja em tranquilidade e que a bola possa rolar redondinha para mexer, para valer com o coração de todos nós. Vamos direto movimentar o nosso time. Vamos começar pelo repórter Edson Viana, técnico do Flamengo. A do Vasco, evidentemente, com 90% dos ingressos. A do Flamengo com 10%. Daqui a pouco a gente volta a esse tema. Mas o Edson Viana tem as primeiras informações do gigante da colina. Alô, Edson. Boa tarde. Oi, Luiz Roberto. Boa tarde a todos. O Vasco com duas modificações. Na zaga, Jomar entra no lugar do Luan, que está suspenso. No meio, Marcelo Matos, que é volante, substitui Éder Luiz, atacante. Um novo Vasco, uma nova formação para manter uma invencibilidade. Há 6 jogos, o time da colina não perde para o Flamengo, Luiz Roberto. Então vamos à escalação do Clube de Regatas Vasco da Gama para o clássico desta tarde, com essas duas modificações que o Edson informou, né? Importantes modificações. Uma delas porque o Luan está suspenso. O Vasco tem Martins Silva, número 1, Madison, número 2, Jomar com a número 4, Rodrigo, número 3 e Júlio César, 6. Marcelo Matos estreando, número 8. Júlio dos Santos, 5 e Andrezinho, 7. São os volantes meias. Numa ponta, Jorge Henrique, 11. Na outra, Riascos, 9. E o Nenê é o falso centroavante, o homem que joga livre, é o dono do time. O camisa 10. Na escalação escolhida pelo técnico Jorginho, o Jorginho comanda o Vasco da Gama mais uma vez diante do Flamengo, cuja torcida está aí. E o Eric Faria vai trazer as informações do rubro-negro aqui pra gente. O Eric Faria tá aqui? Pode botar o Eric aqui? Deixa eu ver se tem o Eric. Tenta se tem o Eric também. Fala, Eric, tudo bem? Boa tarde. Luiz, boa tarde a todos. Um grande clássico para todo mundo. No Flamengo, um destaque é o fato de o Muricy poder repetir a escalação do time pela primeira vez no ano. A escalação que o Luiz Roberto vai mostrar já aqui pra gente é a mesma do time que venceu e goleou a Portuguesa no meio de semana por 5 a 0. Nesse time repetido, destaque para a boa fase do atacante Guerreiro. Ele no ano já marcou 4 gols, que é o mesmo número de gols que ele fez durante todo o ano com a camisa rubro-negra. Ou seja, o Muricy está de bem com a vida repetindo o time e o Guerreiro também. Luiz Roberto. Então vamos à escalação do Flamengo, Eric. O Flamengo vai a campo com a seguinte formação. Muricy manda um time que está sendo considerado por muitos aí o ideal. Paulo Vitor, número 48, Rodinei, número 2, Wallace, 14, Juan, número 4, e na lateral esquerda o Jorge com a número 6. Aí nós temos o Márcio Araújo, número 8, o William Arão, volante meia, com a 5, Mancuedio, 23, o outro volante meia, Cirino numa ponta, Emerson na outra, e aí o Guerreiro com a camisa número 9, fechando a escalação. É, escolhida pelo técnico Muricy Ramalho. E daqui a pouquinho a gente volta, direto de São Januário, no clima de um dos maiores clássicos do futebol mundial. É domingo de Vasco e Flamengo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Você que se liga na Globo, nós estamos de volta com todos os lances e emoções de Vasco e Flamengo pelo Campeonato Carioca. Galera comparecendo, você está vendo toda a movimentação, a coreografia das torcidas. Que a festa prevaleça, que a paz prevaleça. Vamos confirmar a arbitragem para o clássico desta tarde em São Januário.
Apita o jogo, Leonardo Garcia Cavaleiro. Ele é o árbitro central dessa partida. A gente vai confirmar já para você os nomes do juiz e dos seus assistentes. Com o Daibert Predosa e o Jackson Lourenço dos Santos como seus assistentes. Arnaldo César Coelho, a gente está vendo que ele tem o juiz. Olha, uma câmera no peito. Boa tarde, Arnaldo César. Explica pra gente a câmera no peito. Boa tarde, Luiz Roberto. Boa tarde a todos. Essa câmera no peito é uma experiência que a federação aprovou, que o árbitro no futuro vai ter, vai filmar o jogo. É a visão do árbitro que o telespectador vai ver. E hoje não vai aparecer, mas já vai ter uma experiência entre eles lá dentro do campo. É que nem Flamengo e Vasco, é que nem Brasil e Argentina, mais ou menos. Boa tarde, Luiz. Salve, boa tarde, maestro. Tudo bem? Beleza. Fala, Juninho. Boa tarde. Beleza? Tudo certo. É, não tem o clima sempre esse. Independente do estádio, né? Hoje é em São Januário, mas em qualquer lugar, Flamengo e Vasco é sempre Flamengo e Vasco. Dá pra contar favorito, Juninho? Eu acho que o Vasco tá mais pronto, tem mais o conjunto. O Flamengo com mais peças de poder e decisão. Essa é a diferença pra mim. Flamengo e Vasco, para ele, é o Brasil e Argentina. Para esse é uma grande emoção. Para mim é uma final de Copa do Mundo. O árbitro tem que ter muita atenção, porque senão o bicho pega. É final de Copa do Mundo, meus amigos. Então é isso aí. Edson Viana, Eric Faria, ali à beira do gramado de São Januário. Com vocês. Luiz. Eu estou aqui com o técnico Jorginho, Vasco com duas modificações, Jomar Nazag e Marcelo Matos. Qual é a ideia, por que você fez essas modificações? A primeira, o Jomar tinha que entrar, que era um zagueiro jogando pelo lado direito, não mudando o Rodrigo. Eu acho que mantendo o Jomar, que é muito firme na marcação, muito bom nas bolas paradas, que também é um dos fortes do Flamengo. E a entrada do Marcelo Matos dá uma consistência, ao mesmo tempo libera Andrezinho e Júlio dos Santos. Obrigado, Jorginho. Eric, tá com alguém aí? Aqui com o Muricy. Muricy, durante a semana você até comemorou, falou que o Flamengo está só começando um trabalho, mas você repetir a escalação já é bom para o início de temporada, né? É, tem que ter um time, né? Tem que ter conjunto, né? É um time novo, uma maneira de jogar diferente. Tem que repetir o time, né? Então, quando não está tendo problema de contusões, a gente vai repetindo. A não ser que aconteça alguma coisa, a gente pode fazer um rodízio, mas por enquanto está indo bem. E o gramado que você queria que fosse bom, tá bom, né? Muito bom. Nós temos um problema sério aqui, nós jogamos em alguns gramados que não é bom pro futebol. Aqui, pelo menos, o gramado é ótimo. Obrigado, Muricy. O Muricy está nessa cruzada aí pelos bons gramados no futebol brasileiro, viu, Luiz? E com toda a razão, diga-se de passagem, né, Eric? No caso específico do futebol do Rio, desde a escolha do Rio de Janeiro como cidade olímpica, né, há 7 anos, portanto, que os homens do futebol, clubes, federação, todos sabiam que Maracanã e Engenhão estariam comprometidos grande parte da temporada. Então, a gente teve tempo suficiente para que alguns estádios, especialmente os do Grande Rio, né, o estádio da Ilha, o Bangu, que esse estádio passasse por melhoras razoáveis, especialmente no gramado, para que os clubes do Rio tivessem recursos para jogar. Aí o Mancoejo, você vê, tá aí o Guerreiro, ó, eles jogam aquele quadradinho nas costas, ali é um GPS, o jogador joga uma espécie de um coletezinho, e ali ele tem um monitoramento de tudo que ele faz, o tanto que percorre, onde tem desgaste, etc. É um monitoramento mesmo, eletrônico, que os jogadores, quase todos os clubes usam durante os jogos e treinos. Tudo pronto, 11 anos depois, Vasco e Flamengo voltam a se enfrentar na Colina Histórica. E no domingo de verão, um domingo belíssimo, o juiz também usando a tecnologia, tem uma câmera ali, mais ou menos a visão dele, no momento em que autoriza Leonardo da Silva Cavaleiro. Bola rolando, está valendo em São Januário. É Vasco e Flamengo a partir de agora para você. Aí o Wallace vivendo aquele momento de pressão ainda, mas segurou a onda, não quis saber de sair, de dar um tempo. Marcelo sempre tem sido um dos pontas do Flamengo. Aí o Nenê, o homem que joga livre, chega Jorge Henrique, bola espirra, vai chegando o Rodinei. Nenê, tranco nas costas do Rodinei, e o Leonardo da Silva Cavaleiro já marcou a primeira falta do jogo. O Nenê está batendo com a mão no ombro. Isso é um indício de que ele vai marcar tudo, Arnaldo? É, exatamente. Ele sabe que não faz mal ele apitar 40, 50, 60 jogos. O importante é ele segurar o jogo e mostrar que tem árbitro em campo, que tem autoridade em campo, porque, repito, o jogo é muito difícil. Aí o Guerreiro, Luiz, começando bem a temporada, na expectativa de conseguir ter uma sequência esse ano. Diga. Não, só uma pitadinha sobre esse tema arbitragem. O Muricy falou assim: se é o juiz que apitou o jogo Flamengo e Boa Vista, é excelente, que ele apitou muito bem. E é o mesmo árbitro, assim, o Muricy também não quis levantar polêmica nenhuma, botar mais fervura, né, nessa fogueira.
E só para complementar a importância desse jogo, Luiz, os jogadores do Vasco aqui no banco, pouco antes do jogo começar, estavam todos abraçados, igual eles ficam em cobranças de pênalti normalmente, numa concentração, numa união total. Edson Viana e Eric Faria são os nossos repórteres em São Januário. Aí o Jomar foi a escolha do Jorginho. Para não trocar o Rodrigo de lado, né? Porque o Luan está suspenso, foi expulso, joga do lado direito da defesa. Ele escalou o Rafael Vaz. Chegou ali o Luan, deu uma pontada para o Paulo Vitor, a bola amorteceu um pouco. O Juan falou, quer saber? 37 anos de experiência. Júlio dos Santos, tocando. Jorge Henrique, jogada com o Andrezinho. Tentou o drible, espirrou. Júlio César experimentou. Pegou forte, mas pegou sem direção. Expectativa de um jogo corrido, de um jogo bacana. Milhares sem camisa, porque faz um domingo de verão. Não está como nos dias de carnaval, não. Temperatura está em torno de 31, 32 graus. Mas é a temperatura de verão, olha só, é quase que uma coreografia, quase que uma ala dos descamisados em São Januário. E você participa das nossas transmissões, a hashtag Você Comenta está aberta à sua disposição. Mande um comentário, faça um pedido, faça uma crítica. A participação é absolutamente livre. Ou então entre nos assuntos envolvendo os nossos comentaristas, o Júnior e o Juninho Pernambucano. Aí o Nenê. Está marcando a falta do Ilharão. Ele ficou com a mão no tornozelo. Está marcada a falta. Leonardo da Silva Cavaleiro, Luiz, passou a batida. A gente está revendo o pisão do Ilharão no tornozelo do Nenê. Ele vai chegar agora e vai pisar. É um pisão, não é aquele pisão proposital, né? Está tentando chegar na bola, mas o juiz podia ter tomado uma atitude diferente, Arnaldo. Não, apenas uma advertência verbal, ou então ficar no meio do campo, segue o jogo. E foi marcada a falta. O Nenê não gostou, não. Olhou para o Ilharão, apontou, dedo em vista lá de novo, ó, olhando para o Arão. O Andrezinho conversa com o Nenê à distância. Calma aí, Nenê. Aí o Rodrigo na cobrança, ele faz o levantamento. Vai subindo o Riascos. Bola volta no Nenê. Márcio Araújo, dividida. Toque de cabeça. Andrezinho recupera. O Ilharão toca, a bola cai no Emerson. Domina o Emerson ali pela esquerda. Você viu como os jogadores do Flamengo estavam agrupados ali na tentativa do Vasco. E a falta agora sobre o Emerson Sheik. Diga. Não, você estava falando do calor, um torcedor até brincou aqui mais cedo, falou assim, hoje não tem torcedor pé frio, o calor que está aqui derrete até o pé frio, viu? É um domingo, todo mundo é pé quente. Bola para Guerreiro, vai chegando o Jomar. A falta cometida pelo Guerreiro em cima do Jomar, como o Arnaldo já destacou, o juiz está nesse início, marcando os contatos para evitar que o jogo perca o controle. Costuma-se dizer que é a sinfonia do apito, pelo menos até agora está sendo assim. Há pouco eu disse sobre o Maracanã e Engenhão, né, que eles serão entregues ao COI definitivamente, um pouquinho mais para frente, mas foi no sentido do ano inteiro, não especificamente hoje, até porque São Januário, o Vasco tem o direito de jogar os clássicos, joga aí contra o Corinthians, contra o São Paulo, enfim, pode jogar contra o Flamengo, que está jogando hoje, né? Mas o Maracanã, nesse momento, inclusive, está cedido para um show do grupo Rolling Stones, que vai acontecer no fim de semana, e está numa discussão envolvendo um realinhamento de contrato, porque o Maracanã, quando foi privatizado, não teríamos mais o Sérgio de Barros e o Júlio de la Mare, que fazem parte do complexo do Maracanã. O governo voltou atrás, resolveu não demolir essas unidades esportivas, enfim, existe toda uma discussão. O Engenhão também vai ter que ter ampliação atrás dos gols, a troca da pista de atletismo, ou seja, é para o ano inteiro. O Rio não tomou uma providência e não tem estádio fora São Januário para jogar Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, até o mês de outubro, praticamente. Meio de setembro, quando terminam os Jogos Paralímpicos. Vai subindo lá para fazer o corte o Juan. O juiz já está parando o jogo, marcando um impedimento ou até uma falta do Rio. Acho que um impedimento. O Bandeirinha levantou a bandeira lá e apontou como quem aponta impedimento. Luiz, diga. Sobre esse assunto do estádio, São Januário passou por algumas adequações para poder receber jogos como esse. Inclusive, foi montada uma sala de monitoramento e controle com vista para o campo, que era o pedido da Polícia Militar. E hoje, cerca de 500 policiais militares estão aqui fazendo segurança. É uma base de um para cada 40 torcedores, é mais atento que o Maracanã. E aí o Mancuejo, vem o argentino, que é canhoto, levantamento do Mancuejo, a bola passou pelo Guerreiro, foi o Emerson Sheik. Correu, se matou para evitar a saída, mas não conseguiu, a bola foi pela linha de fundo em reposição para o Vasco da Gama. Luiz, a gente prestou atenção agora que o Mancuejo saiu do meio, né, para ocupar uma faixa lateral do campo, é uma coisa que faz bem.
É um jogador que procura exatamente ter essa possibilidade para que os outros três, né, os homens de frente, Marcelo, Cirino, Emerson e Guerreiro, estejam sempre dentro da área para finalização. E já confirma a mudança no Vasco também, tenta sair jogando na pressão do Flamengo, são importantes os dois times tentarem sair jogando, mas o Vasco, o que é que o Jorginho fez? Fez o que ele fez no ano passado inteiro, no final do ano passado, um time mais compacto e com poder e marcação. Júlio César, jogada para Riascos, chega na cobertura Juan, veja aí o Riascos, domina o colombiano, o Juan foi perfeito no desarme, o lateral favorece o Vasco pela esquerda, o Riascos ficou sentindo a pena, a gente vê que o Juan chega... Vai, toca na bola, entrada limpa, né, Hernan? Limpa, na bola, não ouvi nada. Jorge Henrique devolvendo para Júlio César. Jogada é com o Riascos. Quem aparece é o Wallace. Wallace sai jogando com o Marcelo Cirino. Vasco também tenta, claro, acabou de perder a bola ali, mas tenta marcar a saída de bola. E foi com falta a chegada do Marcelo Matos. Não tem necessidade de fazer uma falta, né, na zona ofensiva. O homem está de costas, né? Quer dizer, poderia inclusive porque os companheiros estavam todos ali já na marcação. Quando você faz o pressing, né, a pressão, é para provocar o erro, né, Júlio? É tudo que o cara quer. É, o adversário quer uma falta. São os primeiros 7 minutos em São Januário. Veja o trabalho do Jorge no meio. Bola chega ao William Arão. William Arão levanta na ponta direita, bola para o Marcelo Cirino. Velocidade do camisa 7. Guerreiro vai para a área. Rodinei fica atrás. Cirino, levantamento. Chegou o Marcelo Matos tirando. Bola volta no Márcio Araújo. Ajeitando na esquerda. Jogada é boa do Jorge, Mancuejo, a bola é boa para o Guerreiro, tentou devolver para o Jorge, recuo do Rodrigo Martins, Silva tira dali. Antecipação do Juan, jogando para a lateral. Lembrando que 1.900 ingressos foram disponibilizados para sentir o Jorge. 1.900 ingressos foram disponibilizados para a torcida do Flamengo nesse jogo, de acordo com o estatuto do torcedor, né? E o Jorge vai tirar ali a... Tomou um pisão hoje. A chuteira do pé esquerdo. Um pisão. De novo. Agora é o Jorge. O Jorge está de chuteira prata. Tomou um pisão bem na ponta do pé do João Mar. O João Mar que foi revelado pelo Tigres. É um time aqui do estado do Rio. E o Jorge sentindo, rapaz, isso deve doer, porque aquela pontinha ali não tem proteção, não, nem esparadrapo, né, Muricy? Futebol na Globo, aqui é emoção. Presunto Perdigão, fonte de proteína e força para a família. Aí o Jorginho, você viu o Jorge sendo atendido pelo Dr. Tanuri, ali o médico do Flamengo, atendendo o lateral esquerdo do rubro-negro. E hoje no Fantástico, a verdade sobre a gordura, hein? Afinal, ela é ou não inimiga da nossa saúde? Você vai aprender os exercícios que continuam queimando a gordura do corpo, mesmo depois da malhação. É fantástico! É logo depois do Faustão. Olha para o Júlio César. Está chegando o Rodinei. Tocou por último no Júlio César. O Júlio César que deu o lateral. O juiz vai ter que... Marcou para o Vasco. Tem pressa o Júlio César. E quando tocou no braço do Júlio César, ele estava fora do campo. Recuperação do Flamengo com o William Arão. Regional levantamento. Vai chegando bem o Rodrigo. Emerson. O domínio foi estranho. O corte foi do Juan. Conseguiu o domínio Guerreiro. Aí Marcelo Matos está fazendo a estreia à frente da defesa do Vasco. Andrezinho faz o levantamento buscando o Riascos na velocidade. Foi bem o Juan. Aí vai o Riascos. Ganha. Vem o colombiano. Tentou a jogada com o Nenê. Que fase do Nenê. Cruzamento do Nenê. Que bolão! Júlio dos Santos fechou. Tá louco para fazer um gol com a camisa do Vasco, que não aconteceu ainda. E a facilidade do Nenê. Levou o Juan com uma facilidade incrível. E olha como é a mudança, Luiz. O Vasco muda para marcar mais. E quem seria esse jogador que iria se apresentar? Ou seria o Éder Luiz? Seria um jogador mais ofensivo. É a opção do Jorginho. Ele tem o Júlio dos Santos, que não é um meia, que entra muito na área, que vai ter que fazer essa função hoje. Quando o Nenê cai pelo lado, ele é obrigado a entrar. Se tivesse entrado um pouquinho antes, poderia ter feito o gol. São times quase espelhados, né? O Nenê tem um pouco mais de liberdade que o Guerreiro. Olha o Riascos, recebeu o Riascos, tentou o drible. Nenê pedindo, Riascos exagerou, bateu, foi travado pelo Juan. É um tempo de jogada o Juan para fazer o bloqueio que eu vou falar para você, viu? Não é à toa que se notabilizou na última década como um dos grandes zagueiros do futebol mundial. Márcio Araújo. Márcio Araújo é mais ou menos o que faz o Marcelo Matos. O William Arão é mais ou menos o que faz o Júlio dos Santos. Times
se o Guerreiro e Nenê tem uma certa correspondência, embora o Guerreiro seja um pouco mais próximo do gol, né? Eu acho que por isso mesmo o Jorginho fez a opção, Luiz, porque eles têm, como você já disse, os times espelhados, né? Um jogando da mesma forma com o outro. Porque se tivesse uma modificação, naturalmente alguém teria que fazer uma função diferente. Toque de Riascos. Chegou bem Júlio dos Santos, pressionou o Mano Coelho. Márcio Araújo fica com a posse de bola. Emerson aberto pela esquerda. Sheik, dominou o Emerson. Marcelo Matos na marcação. Emerson tentou o passe para o Mano Coelho. Júlio dos Santos fez o bloqueio. E aí Marcelo Matos. O corte foi de Márcio Araújo. Bola cai no Emerson. Lateral que favorece o time do Flamengo pela esquerda. Nós temos um quinto árbitro ali à beira do campo, é o Rafael Martins de Sala. E ele apontou o lado do lateral, tá certo ou não? Tem que estar ali, tem que participar, é isso mesmo? Equipe. Equipe é isso aí. Vai lá o Jorge para fazer a cobrança. Chega bem o Jomar tocando de cabeça. Ele se chocou ali com o Júlio dos Santos. O lateral é pro Flamengo na esquerda. Vai lá o Jorge para fazer a cobrança. É o primeiro turno do Campeonato Carioca para você. Emerson. Vai chegando Marcelo Matos. Subiu e tocou de cabeça. Bola cai no Riascos. Riascos saiu jogando com o Madison. Passe errado. Jorge tentou pro Emerson. Ajeitou pro Guerreiro. Clareou. Bateu pro gol. Bola prensada. Martins Silva. Vai tranquilo. Foi lá para fazer a defesa. Nessa fase do Campeonato Carioca, nós temos dois grupos com 8 times em cada grupo, né? As equipes de um grupo enfrentam os times do outro grupo. 2 dos grandes em cada um dos grupos, né? Fluminense e Vasco no grupo A e Flamengo e Botafogo no grupo B. O que acontece? Os 4 mais bem colocados se classificam para a formação de um novo grupo de 8. E aí todo mundo contra todo mundo dentro do grupo. E o que for que melhor campanha será o campeão da Taça Guanabara. E os 4 mais bem colocados avançam para as semifinais do Campeonato Estadual. Se os grandes se classificarem, será o estadual com o maior número de clássicos nas últimas 2 décadas do futebol carioca. São 4 nesse turno e serão 6 no segundo turno. Diga! E uma particularidade, né? Nos últimos 4 anos nós tivemos 4 campeões cariocas diferentes, né? Começou com o Botafogo, começou com o Fluminense, passou pelo Botafogo, o Flamengo e o Vasco. Quer dizer, há muito tempo a gente não tem um bicampeão. A última vez que o Vasco foi bicampeão foi na década de 90, 92, 93 e 94, foi até tri naquela época. Inclusive com direito a um Flamengo e Vasco agitadíssimo em São Januário, já que o Maracanã estava fechado aquela altura. Tem bolinha pintando na tela da Globo. Olha, Campeonato Carioca, Campeonato Paulista tem clássico, é gol no Cariocão. Friburguense 1-0 na Cabofriense em Nova Friburgo. Aqui o Madison lançado em profundidade, gol marcado pelo Rômulo. Centroavante surgiu, fez 4 gols no mesmo jogo aos 3 anos. Segue firme na Friburguense, acabou não tendo uma chance clara no time maior. Bola com o Andrezinho. Dominando, chega Mancuello na marcação. Veja aí o Andrezinho, Flamengo todo compacto. Observe, o Vasco tentando encontrar o espaço. Bola para Nenê, ele vai. Chegou na dividida. Falta sobre o Márcio Araújo. Nenê abre os braços, Márcio Araújo não gosta não. Tá marcada a falta que favorece o Flamengo. Aí o Nenê, camisa 10, com muita liberdade, jogando como se fosse um centroavante. Aí ele chegou dessa forma, e de novo com ombro, mas nas costas não é ombro a ombro, né, não? Claro, falta bem marcada. O Giz até agora está muito bem no jogo, está apitando até pensamento, está apitando tudo. Na história de Vasco e Flamengo em São Januário, foram 34 jogos, com 15 vitórias do Vasco, 10 do Flamengo e 9 empates. Em jogos do Campeonato Carioca, foram 12 vitórias do Vasco, 6 do Flamengo. É a maior parte dos jogos, pelo Campeonato Carioca em São Januário. Vai chegando o Wallace. Bola quicou, o Wallace ganhou. Tentou o passe para Marcelo Cirino. Recebe aberto pela direita. Guerreiro vai pelo meio. Rodinei, opção. Ele tentou a jogada para o Wallace. Foi muito forte. A bola vai pela linha de fundo. Diga. Há pouco a gente captou até os gritos do Muricy aqui com o Paulo Vitor. Ele está irritadíssimo com o goleiro rubro-negro, porque ele está chutando toda hora, fazendo a ligação direta. E o Muricy não quer. O Muricy quer que o Flamengo saia jogando de trás, ou com lateral, com volante, com zagueiro, enfim. Ele já deu 2 ou 3 broncas aqui no Paulo Vitor. É, realmente o Flamengo não consegue sair jogando porque o Vasco faz uma boa marcação. O Vasco todo tiro de meta marcou adiantado, começou melhor no jogo, com isso vai levando vantagem. Mas se o Flamengo não tentar sair jogando, vai ser obrigado a fazer essa ligação direta o tempo inteiro para o Guerreiro ganhar de cabeça e aí na segunda bola, na velocidade, o Flamengo tentar criar alguma coisa. Na verdade, ele está evitando de correr um risco de perder a bola dentro da sua intermediária. Vai jogando o Vasco na esquerda, Júlio César.
Vem para receber o Marcelo Matos, revelado pelo São Caetano, teve uma passagem pelo Corinthians, jogou no Japão, na Grécia, teve um tempão no Botafogo e agora chega ao Vasco da Gama aos 32 anos o Marcelo Matos. Passe errado do Júlio dos Santos, Nenê volta, corrige. Aí Júlio vira o jogo lá na esquerda para Júlio César. De Júlio para Júlio, ou de Julio para Júlio. Levantamento lá na esquerda, Jorge Henrique na velocidade. Rudinei, Paulo Vitor saiu, foi lá para ficar com ela. Passamos de 16 minutos de bola rolando, primeiro tempo em São Januário. E hoje, depois do Fantástico, a casa mais vigiada do Brasil, vive momentos de tensão. Formação de paredão no Big Brother Brasil. Aí o Mancuejo, outra vez ocupando o lado direito do campo. Ele toca mais atrás para o William Arão. Ajeita para Marcelo Cirino. Tentou a tabela, o giro, caiu o Guerreiro. Já está parando o jogo, apitando, marcando irregularidade no ataque do Flamengo. Jogadores do Flamengo ficaram levantando o braço na expectativa da marcação do pênalti. E a gente está revendo o lance do Cirino para o Guerreiro. Ele, o Marcelo Matos, e o lance é todo seu, Arnaldo César Coelho. O Marcelo Matos em nenhum momento faz falta no Guerreiro, mas o Guerreiro cai porque desequilibra, porque ele queria fazer o paredão. Não houve nenhum toque que justificasse essa queda. O árbitro marcou falta do Guerreiro, porque o Guerreiro caiu em cima do Marcelo. 17 minutos, a bolinha anuncia que a rede balança. Olha, gol no Campeonato Carioca, Bom Sucesso e Bangu estão se enfrentando e o Bangu abre o placar. Um para o Bangu, zero para o Bom Sucesso. Vasco, Bangu, Boa Vista e Fluminense, que ainda vai jogar na rodada, no grupo A. Botafogo, Flamengo, Friburguense e Madureira, no grupo B, seriam os 8 times classificados. Júlio dos Santos, Riascos, Riascos domina. Traz para a perna esquerda o Riascos. Trabalha, joga mais atrás para o Nenê. Nenê para o Andrezinho, deixou para o Jorge Henrique. Defendeu, está parado o jogo. Está parado o jogo. Jorge Henrique não se conforma com a marcação do impedimento. É contigo, Arnaldo. O pé direito dele, você vê, no momento do passe ali, estava voltando, esse pé direito dele estava em impedimento. E lá em cima, o Dilber levantou corretamente, bem aplicado, bem apitado o impedimento. É o tipo de jogada que um segundo, se o Jorge volta antes, se ele está mais ligado, ele consegue receber talvez numa condição melhor, em uma condição legal de jogo. Andrezinho. Nenê, o bate foi do Wallace, outra vez com o Marcelo Cirino. Wallace recuperando para o Flamengo outra vez. Jogou no bloqueio o Jorge Henrique, o lateral favorece o Flamengo ali pela direita. Futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, qualidade, variedade, preço, venha para a loja. Wallace, William Arão, Wallace, aí o argentino Mancuejo, independente da Argentina, vinha ultimamente jogando realmente nessa função que ele está meio que escalado hoje, mas jogou muitas vezes, o Muricy escolheu ali o volante meia do lado esquerdo com o William Arão do lado direito, mas com liberdade, muita movimentação, mas no Independiente mesmo, logo que ele chegou no Independiente, ele jogava na beirada, jogava na ponta direita, no lugar onde a gente viu ocupar o espaço ali algumas vezes. Eu prefiro ele com liberdade para se movimentar, porque é um jogador que entra na área. É um jogador de finalização também. É um meia que é capaz de armar, mas ele tem essa diferença, Luiz. Ele se apresenta para fazer gols. E ele jogando pelo lado do campo, ele fica um pouco distante da área, até porque não conhece tantos companheiros ainda. Vai jogando o Flamengo, bola com o Wallace. Primeiro clássico da temporada, primeiro clássico do futebol carioca. Os jogos oficiais, né? O primeiro clássico. Os amistosos, na pré-temporada, alguns clássicos. William Arão, tocando para o Wallace, recebe o capitão do Flamengo, aí Marcelo Cirino se movimentando, Wallace buscava o passe, o corte foi do Júlio César, Marcelo Matos tira dali, vai chegando o Nenê, ajeita com o peito para Andrezinho, Andrezinho bota o Riascos para correr, foi forte demais, soberano, tranquilo, Paulo, Vitor vai ficando com ela. Hoje no Domingão do Faustão, Fábio Assunção comemora seus 25 anos de profissão, passou rápido, hein, Fábio? E tem ainda os sucessos de Wesley Safadão. É logo mais, no Faustão. Mancuejo vai recebendo pela esquerda. Jorge é a opção. Mancuejo, clarigou para o Jorge. Levantamento, corta Júlio César. Andrezinho, botou no vazio. Domina o Andrezinho. Sai jogando com o Matson.
acompanhado, no apoio Madison por enquanto. Ederson chega, deu um totalzinho e sofreu a falta. O Madison está de braços abertos, está reclamando. E nesse momento está parado o jogo. Temos tempo técnico em São Januário. Ora, 21 minutos e 27 segundos. Nós paramos o nosso cronômetro exatamente para que você acompanhe no cronômetro o que vai estar rolando de tempo real. E aí, Arnaldo, só para começar aqui o tempo técnico, foi falta do Madison? Esperteza do Emerson. Botou o corpo na frente, levou um peteleco, caiu, o juiz foi na onda e marcou falta. E tempo técnico em cima. Luiz, até agora muito respeito do lado do Vasco, muito respeito do lado do Flamengo. Poucas jogadas individuais para arriscar, claro, muito calor. Geralmente o início tem esse estudo, você procura onde acha um pouco mais de espaço. Mas nesses primeiros 21 minutos de jogo, o Vasco foi melhor, foi mais equipe. E o Flamengo ainda um time desorganizado, eu diria assim, não tão bem taticamente como o Vasco no campo. A gente está aqui no tempo... Quer ver um gol de bicicleta? Aqui a gente acompanha tudo. Nossa equipe fica atenta aos principais campeonatos estaduais. Olha, Campeonato Paranaense, Toledo e Curitiba. Cruzamento, vamos ver se é bicicleta. Ih, rapaz, é bicicleta clássica. É bike, está dizendo aqui o Juninho. Como é que é o nome da fera mesmo, por favor? Não me disse é talento, Luiz. Rafael Bastos. É talento. O futebol brasileiro está cheio de talento, inclusive em times considerados pequenos. Isso aí é o que a gente tem, o material humano. Futebol na Globo, aqui é emoção. Skol Ultra, a cerveja oficial dos atletas não oficiais. Olha, a galera que está participando pelo Você Comenta, hashtag Você Comenta, é o Diego de Teresópolis. Arnaldo, o uniforme da arbitragem não se confunde com o do Flamengo, o amarelo não seria o melhor? Galera participando da hashtag Você Comenta. E aí, Arnaldo? Tá muito rigoroso esse telespectador, o preto tá legal. Assim que é bom, Arnaldo, o cara tem que ser rigoroso. Exatamente, mesmo. Mas olha só, o amarelo, depois você vai ver do que o preto não atrapalha. O preto é sobriedade. Isso que é importante. Amarelo engorda, Luiz Roberto. Amarelo engorda. Só atrapalha por causa do calor, né, Arnaldo? Então, o amarelo ia ficar bem mais legal, mas o Arnaldo, né? Sabe como é que é? O Arnaldo arruma sempre um caminho. É bom esse Arnaldo, viu? Luiz, o... Oi, Júnior. Não, porque naturalmente a iniciativa é sempre do Vasco, né? Mas até agora, não só o Paulo Vitor como o Martin Silva, ninguém fez nenhuma defesa. Então, esse domínio territorial, ele não é transformado em oportunidade de gol, pelo menos por enquanto. Chegada de Rodinei, ganhou o lateral que veio da Ponte Preta, Guerreiro é a opção, ficou impedido, Rodinei fez o drible, vai no fundo, tome cruzamento, passou, tocou no Guerreiro. O juiz está parando e marcando toque do Guerreiro, mas ele está do lado, a bola ficou com o Vasco, está marcando tudo, mas enfim... É contigo ali, Arnaldo Santos. Então, Marcelo Matos cabeceou errado para trás. Tem bolinha na tela da Globo. Ih, rapaz. Ih, olha o juiz. Vai inventando, Arnaldo. Vai inventando. É, não houve toque, não. Foi na barriga. E, Luiz, uma jogada individual em que o Rodinei ganha do seu marcador e apenas o Guerreiro numa posição para receber a bola. Precisa de outros jogadores, o Emerson, o Cirino, entrando na área com presença. Olha, em São Paulo a gente está tendo um clássico entre Corinthians e São Paulo. Os times estão bastante modificados por causa da Libertadores. Mas o Luca abre o placar para o Corinthians. Na Arena Corinthians, 1 para o Timão, 0 para o Tricolor. É o primeiro encontro entre eles depois dos 6-1 do Campeonato Brasileiro. Na penúltima rodada do Brasileirão. Mas São Paulo e Corinthians... jogam no meio de semana pela Taça Libertadores da América e por isso vários titulares estão sendo poupados. A gente vai mostrar esse gol do Luca daqui a pouquinho, assim que a bola parar aqui em São Januário. Vai jogando o Wallace. O Ilharão se aproxima, o Wallace tentou o passe, acabou errando. Jorge Henrique entrega para o Andrezinho. Que corte do Andrezinho no Arão! Andrezinho ajeitou, a bola é boa para o Nenê. Tentou o drible, ganhou do Márcio Araújo. Nenê foi para a área, domina, pé esquerdo, mais um drible. Juan cercou, ele tocou para o Júlio dos Santos, fez o levantamento para o corte do Rodinei. Bola voltou, dominou Jorge Henrique. Riascos, impedido. Dispara e marca impedimento do colombiano do Riascos. Não precisamos nem do Arnaldo, nem do Tiradema. Vamos ver o gol do Corinthians, então? Vamos lá. Corinthians pra você.
Gol do Corinthians em São Paulo. Com direito a escorregão do Rodrigo Caio. Enrolação. Que é isso? Olha o que fez o Lucão! O que que o Lucão aprontou? E o Luca, que não é Lucão, mas poderia ser também. Ai, meu Deus do céu. Futebol tem alguns lances que eu vou contar a coisa pra você, hein? É que joga de cabeça baixa, né, Luiz? Zagueiro que tá não tá acostumado a armar jogo. Hoje você tem essa determinação de jogar com o goleiro. Ele de cabeça baixa imaginou que o goleiro estaria no gol. Tarde. Nenê, vem o Vasco de novo. Márcio Araújo, cruzamento de Nenê para Riascos. A bola passa à frente do gol do Paulo Vitor. Vai chegando o Juan, proteção. Luiz. Da forma, a bandeirinha vai marcar falta sobre o Juan. Diga. Há pouco a gente viu o Wallace errando um passe aqui na saída de bola. O Muricy fez uma cara feia, porque o passe tem sido uma obsessão do Muricy. Desde que ele assumiu o Flamengo, nos primeiros treinamentos, nos jogos amistosos. Ele disse que o passe do Flamengo ano passado foi muito ruim. Então, passar bem é uma obsessão do Muricy nesse começo de trabalho dele no Flamengo. Pelo Júlio, lado aqui do Jorginho, ele quer que o time volte a ter a pressão, Luiz Roberto. A obsessão dele até aqui, em todas as orientações para os jogadores, é esse abafo, é a marcação aqui em cima da bola. Ele agora veio gritando Riascos até a bola aí na lateral ali com o Juan. Olha, cada um dos times acertou 66 passes e o Flamengo errou 12 contra 11 do Vasco. Os números são bem parecidos. Jorge Henrique, a bola é para Nenê. Nenê domina, tentou para o Júlio dos Santos na direita. Jorge chegou, Júlio dos Santos faz a falta em cima do Jorge. O Júnior gostaria de falar alguma coisa? Não, porque o que acontece? Havia uma reclamação anterior em relação à ligação direta. Quando o adversário está fazendo uma boa marcação que não te dá espaço, você não pode arriscar o passe, você é obrigado a fazer a ligação direta. Naquela situação ali do Wallace, era melhor ter feito a ligação direta que correr o risco do adversário roubar essa bola já dentro do teu campo. Aí Marcelo Cirino, a bola chegou quadrada no Guerreiro, mas ele se embrulhou. Entregou para Rodinei, Rodinei para Wallace. Aí o Márcio Araújo, uma característica dos times que jogam com o volante à frente da defesa, né? Os zagueiros abrem bem e esse primeiro volante vem ali a meio dos zagueiros para começar a jogar. O Flamengo contratou até o Coedjar, expectativa de que ele possa a qualquer momento ter condições de estrear. Jogador que tem boas características no passe, né? Tá jogando o Wallace. Wallace adiantando pro Cirino. Cirino faz a bola chegar ao Guerreiro. Guerreiro para Mancuello. Mancuello, dividida. Ficou, protegeu, foi pro chão. Ele bate bem falta. Guerreiro brigou. Desarma o Vasco. Marcelo Matos para Júlio dos Santos. Em profundidade, buscando Riascos. Aí foi o Juano que sabia de correr risco no recuo, não. Jogou para lateral. Aí o capitão Rodrigo. Olha, Guerreiro e Marcelo. Nossa, olha, saiu Faísca. A palavra é livre, Arnaldo. É uma bola dividida. O Guerreiro foi de forma imprudente com aquele cotovelo aberto, e que é perigoso, por isso tomou um cartão amarelo. Por essa atitude, corretamente, atitude do árbitro. Correta atitude do árbitro. Matheus na cobrança de lateral. Vai chegando o Wallace, quicou. Bola vai caindo. Márcio Araújo foi na dividida e sofreu a falta do Marcelo Cirino, cometida pelo Jorge Henrique, a falta a favor do Flamengo. Eles estavam no meio do terremoto que devastou o Nepal. Cleiton Conservani e Carol Barcelos, no episódio de estreia da nova temporada do Planeta Extremo. É hoje, logo depois do Big Brother Brasil. Confirmação do cartão amarelo para Paolo Guerreiro. Cartão para o peruano. Está jogando o Jorge. Fala, Juninho. Voltando na história do passe, Luiz, quem passa, o ideal é que o time inteiro passe bem. Mas os jogadores que jogam no meio são eles que ditam o ritmo do jogo. O William Arão tem que se apresentar, o Márcio Araújo pega muito na bola, mas pega sozinho. O Mancuello tem que se apresentar também, e o Emerson e o Cirino, com a bola na hora da armação, tem que participar também, Luiz. Senão aí sim o zagueiro é obrigado a fazer a ligação direta. Flamengo tem falta já cobrada, Jorge adiantando para o Emerson. Aí o Sheik do lado esquerdo, pressionado pelo Júlio dos Santos. Sheik conseguiu a boa tabelinha, recebeu na volta, foi para o chão, falta do Marcelo Matos. Vai ter cartão para o camisa 8 do Vasco. O juiz agora já não está contemporizando mais não. É uma falta, digamos, clássica, Arnaldo. É o antijogo, é parar a jogada. É não permitir que o adversário continue. É um antijogo, cartão amarelo corretamente aplicado.
E hoje, depois do Fantástico, a casa mais vigiada do Brasil, vivendo momentos de tensão, é formação de paredão no Big Brother Brasil. Alaman Coelho na fazenda, cobrança de falta a favor do Flamengo. Você vê a nossa câmera ali atrás do gol do Martin Silva, o Wallace, o William Arão, os dois cabeludos. Os dois que se apresentam bem na área. Já está autorizado o Mancuello para a cobrança. O Juan também foi. Dividida, a bola passou por todo mundo. Já está marcando falta do Guerreiro no Rodrigo. Rodrigo e Guerreiro, os dois se chocaram. O juiz vai autorizar o atendimento. Mais uma vez, ó. Rodrigo, Guerreiro. Rapaz, isso dói. E desde o Flamengo e Vasco da Copa do Brasil, super câmera lenta. Essa imagem impressiona, né? E os médicos agora trabalhando, os massagistas também, com os dois brigões. A super câmera lenta mostrando agora o momento de agilidade do Nenê. Rodrigo e Guerreiro, isso é um bom duelo, né? Isso é um bom confronto. Os dois devem continuar normalmente no jogo. Nos últimos quatro jogos em São Januário, entre Flamengo e Vasco, né, foram duas vitórias do Vasco e dois empates. Agora, eu não sei o que tem gol acontecendo. Olha, o Almir faz o segundo gol do Bangu. Bangu 2-0 no Bom Sucesso. Mas a última vitória do Flamengo em São Januário sobre o Vasco foi em 1973. São Januário tinha até passado por uma pequena reforma, né? E houve então esse jogo lá em São Januário. O Flamengo venceu o jogo com o gol do Paulo César Lima. Mas por um falta, seu por 1-0. Há 43 anos, portanto. Confirmação do cartão para o Marcelo Matos. Meia hora de bola rolando. Jomar. Riascos. Aí domina o colombiano. Jorge Henrique se movimenta. Riascos. Trouxe bem para o pé esquerdo. Botou para o Madison. Paulo Vitor. Aí jogando outra vez o Flamengo. Marcelo Matos. Júlio dos Santos. Veja aí o Marcelo Matos. Adiantando. Tocando para Nenê. Arrumou para o Riascos. Nenê vai para a ponta direita. Riascos vem pelo meio. Veja como o Flamengo marca. Chamadas as duas linhas de quatro. Ficam claras. É o 4-1, 4-1. Os quatro zagueiros, o Márcio Araújo e os outros quatro. E não é uma marcação agressiva, Luiz. É uma marcação à distância. Eles estão bem encaixados. É uma ocupação de espaço, né, Juninho? Mas tem que ser mais agressivo. O Vasco consegue terminar as jogadas. O Emerson faz uma falta que não precisa. Por quê? Eles não antecipam a marcação. Estão assistindo quando o Vasco ataca. E aí eles ficam sem opção. A falta que Nenê se prepara para fazer a cobrança. Você viu ali o Mancuello? O Mancuello tem 26 anos. Chegou a ser convocado pelo Tata Martino para a seleção argentina no ano passado, pelo bom momento que viveu no Independente. Ou, se você preferir, o Independiente. Excelente contratação, Luiz. Jogador muito completo no meio que vai ajudar muito esse time do Flamengo. Em cobrança de falta para o Vasco, o Nenê vai para a bola. O Rodrigo é sempre uma jogada perigosa. O zagueiro se movimenta. Marcelo Matos vai, Riascos também vai. O Júlio dos Santos, ele troca de posição no último instante. A bola vai sobre o gol. Paulo Vitor cumprimentando o Juan. De volta ao Flamengo, clube que o revelou, o Juan. Saiu, jogou na Alemanha, depois teve um momento espetacular no Roma da Itália. Pode jogar, Nenê. Nenê vem para a cobrança de escanteio. Júlio dos Santos vai na primeira trave. Rodrigo vem pelo meio. Veja o levantamento. Júlio dos Santos, que isso? Jomar reclamando de algo ali no meio. Ele aponta para o braço, mas o Jomar ficou debaixo do gol. Olha o toque do Júlio dos Santos. De novo. Vamos ver, de pertinho. O Guerreiro tem um braço ali. Acho que não chega a tocar na bola. Vamos ver de novo o braço do Guerreiro para atrapalhar o Jomar. Olha lá. E aí, Arnaldo? Por sorte, não tocou. Por sorte, não tocou na mão do Guerreiro. Porque o Guerreiro fez um movimento de braço até certo ponto irresponsável. É que o jogador do Vasco chegou na frente e cabeceou em gol. Portanto, calma, que não houve pênalti, não. Andrezinho. Aí saindo o Paulo Vitor.
tranquilo para ficar com ela. E Luiz, é uma jogada que o Jomar tem que ter sangue nos olhos. Se é uma bola dessa, que sobra pro Riascos, que sobra para um cara que tá acostumado a fazer gols, e aí ele mete a cabeça e faz o gol. O Jomar não tem que esperar. A bola tá sendo desviada, Luiz, ele tem que entrar com tudo, desculpa. Não, eu que peço desculpa, porque o Riascos foi pressionar o Paulo Vitor ali, o Paulo Vitor deu uma, o pé de apoio deu uma patinada. Ele só colocou o braço, Luiz, porque na verdade ele sentiu que o Jomar estava absoluto na jogada e realmente atrapalhou, porque se ele não coloca o braço, fatalmente o Jomar faria o gol. Está marcada a falta, 34 minutos. Júlio Santos hoje jogando de meia volante, mais à frente, aliás, na posição que ele surgiu mesmo, assim, que ele se destacou, perdão, jogando no Olímpia e depois jogou no Bayern de Munique, assim, a posição dele jogou pouco no Bayern, é a posição. Olha o levantamento, por impedimento do Guerreiro, fala, Juninho. Mas ele não tem essa capacidade de chegar na área, ele foi estacionando um pouco o estilo de jogo, e como ele é um ótimo passador, na minha opinião, essa função que o Marcelo Matos está fazendo hoje, ele faz melhor com a bola no pé. Só que o time é mais compacto. Está aí o Guerreiro, 4 faltas cometidas, hein, Luiz? Pois é, o Guerreiro fez 4 das 7 faltas cometidas pelo Flamengo e o Marcelo Matos 4 das 10 cometidas pelo Vasco no jogo. Ou seja, é um jogo até, Luiz, de poucas faltas, né? Agora, centroavante tem que voltar para marcar, aquilo tudo acaba exagerando, às vezes, na dose do xarope. Diga. Não, o comportamento do Guerreiro, às vezes, já é debatido assim, com alguma frequência lá no Flamengo. Ele tomou mais um cartão amarelo, é o segundo. Quarta-feira ele tomou um contra a Portuguesa, quando o jogo estava uma goleada já do Flamengo. O Muricy estava pedindo calma para ele. Ano passado, ele foi suspenso por cartão vermelho, por acúmulo de cartões. Enfim, o Flamengo se preocupa também com esse comportamento do Guerreiro. Marcelo Cirino, dominando ali pela esquerda. O Cirino faz o giro, ficou no chão. Falta do Júlio dos Santos. O paraguaio não gosta da marcação da falta sobre o Cirino. Cirino vai ganhando confiança do Muricy, vai sendo mantido como titular. E agora do lado esquerdo ele troca com o Emerson de vez em quando. E o Emerson às vezes também vem pelo meio. Você vê que agora o Mancuende estava na ponta e o Emerson pelo meio. Mas participou pouco do jogo, né? Quer dizer, na verdade, o ataque do Vasco tem mais alternativa, mais opções, né? Os três homens de frente, Emerson, Cirino e Guerreiro, por enquanto, né, produziram muito pouco no jogo. Aí o Mancuende para fazer a cobrança da falta para o Flamengo. É mais uma bola que vai ser levantada. O Juan, o Wallace, o William Arão e ainda tem o Guerreiro. Que na última partida ele foi o homem da segunda trave, fez até um gol contra a Portuguesa, né? Finalizando o ataque na segunda trave. Mancuello levantando o Wallace. Emerson! Sem marcação! Aí eu posso dizer, o Sheik perdeu! Olha só, tá livre. Dá para escolher o que fazer. Por isso que ele bota as mãos na careca. Ele e todos os companheiros. Porque essa tá no, pra lá da linha da pequena área, né, em direção... Melhor oportunidade do jogo, disparada, Júnior. E ele sozinho realmente perdeu o sino. Isso é uma chance clara. O Flamengo tenta agora nessa imagem pressionar pela primeira vez a saída de bola, mas mesmo assim com o olho. Olha lá, o Vasco consegue sair jogando. Aí o Jomar fica pressionado pelo Mancuello. Veja que ele força o Jomar ao erro. E o Flamengo recupera a posse de bola. Marcelo Cirino domina do lado esquerdo. Uma pisadinha na bola. Madison pressiona. Bota lá atrás. A bola veio na fogueira. O Wallace tem que despachar desse jeito aí. Chega Júlio dos Santos. O jogo é pegado, Nenê. Vem para desenrolar o jogo pro Vasco. Tem muito talento, tem muita lucidez o Nenê. Júlio César, boa bola pro Andrezinho. Ajeitou para Jorge Henrique. Jorge Henrique protege, fica marcado por 2. Tentou no meio, a bola pro Nenê. Paulo Vitor voltou no Riascos, dominou e errou. Bateu de biquinho de pé esquerdo, errado. Jorge Henrique... Nenê não pegou legal, mas o Paulo Vitor atento. E agora o Riascos, ó, não dá, agora ficou longe do pé de apoio. Ele estica a perna toda com o pé direito no chão, você vai ver agora, ó, ele vai botar o pé direito, onde vai para conseguir tocar com a esquerda, lá longe, é difícil de finalizar. Essa é exigente demais, Luiz, mas nessa tirada do Paulo Vitor aí tem outros jogadores que tiram ela um pouco mais curta e já conclui. Você tá falando de outro jogador, mas outros eu sei. O Romário, Messi, Juninho. Tiraria, não. Bom, não sei dentro da área se eu conseguiria, mas ele chega um pouco afobado no lance, ele tira um pouco mais curto, ele já conclui, mas realmente uma excelente chance pro Vasco e a melhor que o time criou até agora. Tá aí o Rodinei. Veja o Mancuello de novo na ponta direita. É escanteio que favorece o Flamengo na chegada do Rodrigo. Rodrigo aos
35 anos, vai espanjando vitalidade nas últimas três temporadas, né? Desde o Goiás, recuperou, ficou livre das contusões. E a gente tá vendo a super câmera lenta, o movimento, as pernas. O clássico pra você. Lá vem cobrança de escanteio, Mancuello vai pra bola. Mancuello pra bola, fez o levantamento. Incrível, o Guerreiro e o Wallace, eles passaram triscando na bola. Olha o Guerreiro. Incrível. Luiz. O Guerreiro desviou de cabeça. Se ele não toca, acho que o Wallace poderia ter feito o gol. É, porque ele estava à frente do Júlio dos Santos, né? Você vê que as melhores opções do Flamengo, Luiz, são nas bolas paradas. O Vasco, pelo fato de ter um time mais entrosado, ter mais opções ofensivas, consegue criar as jogadas com a bola em jogo, não é somente com as bolas paradas. 39 minutos de bola rolando. Primeiro tempo em São Januário, domingão de verão. Domingão de Vasco e Flamengo para você. Diga. Ó, um princípio de confusão ali na torcida do Vasco agora, uma bomba explodiu exatamente no lugar onde não há torcida, onde era uma divisória ali por segurança, separando as duas torcidas. A polícia já está ali, já veio, já vieram muitos torcedores do Vasco ali para o cordão de isolamento. O clima estava muito calmo, o clima agora deu uma boa esquentada. É claro que os torcedores que estão no estádio, não está na hora a gente falar com eles, né? Mas é uma pena, porque o futebol tem tudo de bom, né? Levantamento pro Cirino. Chegou bem o Rodrigo. É emocionante, é um espetáculo gostoso de ser visto, fácil de ser entendido. Olha o Mancuello dominando, tocando pro Arão, dividida. De novo o Rodrigo, ficou na sobra e tirou. Bola voltou no Emerson Sheik. Trabalha do lado esquerdo, aí recebe o garoto Jorge. Outra vez no Sheik. Mancuello passou do lado esquerdo, Sheik costurou, tentou bater pro gol. Fez o bloqueio certinho, Madison. E o Andrezinho sai jogando, sofrendo a falta do Arão. O Andrezinho fica sentindo, o juiz para o jogo e marca a falta do William Arão sobre o Andrezinho. Até agora no primeiro tempo, o árbitro está muito bem no jogo, apitando todas as faltas, fecha esse lance agora. Agora ele tem um problema que me preocupa, as bolas dentro da grande área, ele não entra dentro da grande área. Agora há pouco o Paulo Vitor bateu roupa numa bola, ele estava na entrada intermediária parado. Se o Paulo Vitor dá um toquezinho e faz um pênalti, ele estaria muito mal colocado. Desculpa interromper, agora gás de pimenta lá na torcida do Vasco. Não tá bom o negócio não, viu? As torcidas estão tacando coisas de um lado para o outro ali também, latas, outros objetos também. Tocando para Júlio dos Santos, vai chegando para cortar o Marcelo Cirino, botou pro Emerson. Emerson se manda, vem o Flamengo no contra-ataque, Juan virou opção, Emerson bateu pro gol, jogou sobre o gol. O Juan foi opção do lado direito, Emerson preferiu o chute. Saiu o foguete. A gente está vendo agora as imagens da confusão que o Eric e o Edson trouxeram as informações. E a utilização do gás de pimenta pelo policiamento no meio da torcida do Vasco. Só temos a lamentar que essa minúscula parcela apaixonada pelo futebol, com tantos e tantos milhões de pessoas pelo mundo, atrapalhem o espetáculo. Bola com o Riascos, domina ali pela direita. Aí o Riascos, protegendo, foi desarmado pelo Jorge. O Wallace chutou contra o Nenê e a bola saiu em lateral, ali a favor do Flamengo. Vai se levantando ali o garoto Jorge, teve um pisão no pé no comecinho do jogo, mas parece que está conseguindo segurar a onda o Jorge. E aí você vê o Juan, o mais experiente no campo de jogo. Daqui a pouco tem o show do intervalo para você, com atrações, com gols, os principais destaques dos campeonatos estaduais mais destacados pelo Brasil. É daqui a pouco, é no show do intervalo. Tem análise do Júnior e do Juninho. Um minuto, Luiz. E vamos a 46 aqui no primeiro tempo em São Januário. William Arão. Vai chegando o Rodrigo, toca de cabeça. Jorge Henrique, domina. Protege, marcado pelo Rodinei. Toca mais atrás para o Júlio César. Outro que tomou conta da posição, né? O Cristiano foi até emprestado. Foi no lateral titular do Vasco no primeiro semestre do ano passado. Marcelo Matos está estreando hoje. Na direita para Jomar. Júlio dos Santos. Adiantando de presente para o Wallace.
Wallace está jogando com o Mancuello. Aí o argentino bota na esquerda para Emerson Sheik. Vem o Emerson, guerreiro. Veja como o Vasco volta todo na marcação. Emerson, Mancuello de opção. O Ilharão também. Ele tentou a bola para o Mancuello. Fez a falta. E está parando e marcando a falta sobre o Madison cometida pelo Mancuello. Primeiro tempo, o Vasco um pouquinho melhor, na minha opinião. É um time mais bem arrumado em campo. A gente sabe como o Vasco joga. O Flamengo, quando tem a posse de bola, a gente vê o Márcio Araújo entre os zagueiros e a gente não consegue entender a posição do Arão, a posição do Emerson Sheik. Um time que roda muito e que é difícil de ser lido. Eu acho que é muito cedo para início de temporada os jogadores terem tanta liberdade de posição, mas é uma escolha do treinador. Júlio dos Santos, veja lá o levantamento buscando o Jorge Henrique. Vai se esforçar o Jorge Henrique, correu como louco, camisa 11. Nenê é a opção, olha para ele, domina o Nenê. O Wallace vem na marcação, Nenê ajeita, Júlio César. Boa bola para Andrezinho, limpou a marcação do Mancuello. Tocou para o Júlio dos Santos, ajeita para Riascos, girou. Márcio Araújo pressiona na marcação, Márcio é uma opção, ele trouxe para a esquerda em hora de cruzar. Cruzou todo errado, Juan fez o corte. Agora Marcelo Matos, de novo no Riascos. Riascos tem 3 gols no Campeonato Carioca, começou a temporada bem o Riascos. Antecipação do Jorge, Márcio Araújo, passe errado. Nenê. Mais atrás agora Júlio César, 45 minutos, vamos a 46, portanto... Mais um minuto de acréscimo. Marcelo Matos. Outra vez o Madison. Estamos no último minuto em São Januário. Já já show do intervalo para você. Chega Juan. A bola vai saindo, é lateral pro Vasco da Gama. Dois jogadores com 37 anos, né? Ambos no Flamengo, o Juan e esse aí, o Emerson Sheik. Não tem pressa nenhuma o Madison. Riascos. Aí o Jorge. Dominou o garoto, revelado ano passado, se firmou no momento em que apita o Leonardo Garcia Cavaleiro. Fim de papo no primeiro tempo em São Januário. De 0 para o Vasco, 0 também para o Flamengo, num dia de céu azul na cidade do Rio de Janeiro. Lá à esquerda está a torcida do Flamengo. E nós temos os números do primeiro tempo, distância percorrida. Foram 7 finalizações do Vasco contra 5 do Flamengo. Agora, 12 faltas cometidas pelo Vasco contra 9 do Flamengo. Passes certos, 102 do Vasco, 86 do Flamengo. Errados, 19 do Vasco, teve maior tempo de posse de bola contra 15 do Flamengo. E o espaço no campo de jogo ocupado por eles, as cores mais quentes, vermelho, por exemplo, laranja, é onde nós tivemos a presença mais constante de jogadores. Vamos lá, Edson, Eric. Ouvindo aqui o zagueiro Rodrigo, primeiro do Vasco a sair. Pra você ver, né? É que a gente também tá jogando contra o vento aqui, a bola também tá parando. A gente tá tentando fazer umas bolas rápidas, que é o que a gente tem que tirar de proveito. Mas no meu modo de ver, eu acho que está um jogo controlado até da nossa parte, porque estamos ficando bem com a bola, estamos girando a bola de um lado para o outro. É que nem você falou, um pouquinho de atenção agora aqui também no ataque deles também. A gente deixou ali um Sheik livre, ele puxou um contra-ataque, eu acho que do mais está controlado. Seu zagueiro Rodrigo, Eric. Aqui com o William Arão. Arão, o Flamengo criou muito pouco, né, em relação aos últimos jogos e tudo. Você participou pouco, o meio campo participou pouco. Por quê? Acho que é marcação, né? Está um jogo muito truncado. Se a gente for ver, acho que as chances foram só de bola parada, né? Eles tiveram uma chance ali no erro nosso, mas tá um jogo muito truncado, né? A gente vai ver o que o professor tem pra falar agora, acertar, pra poder trabalhar um pouco mais essa bola no meio campo e criar mais chances. Obrigado, tá aí o William Arão. Muito bem, o Guerreiro deu aquela refrescada num determinado momento e o show do intervalo tem atrações pra você. Além de análise do primeiro tempo de 0 para o Vasco, 0 para o Flamengo, vamos ter um passeio pelos principais estaduais do Brasil. Um destaque para a vitória parcial do Corinthians no Clássico em São Paulo. O Corinthians vai vencendo o São Paulo por 1-0. Lambança de Lucão, gol de Luca. Futebol na Globo, aqui é emoção. Você que se liga na Globo, nós estamos de volta. São Januário, 0 para o Vasco, 0 para o Flamengo. Hora da gente dar uma passada em outros lances e gols, né? Ontem, por exemplo, nós tivemos o Botafogo vencendo, resultado magrinho, ganhou de 1-0 do Resende. Eu convoco a voz marcante de Léo Batista.
Boa tarde, torcedores e Luiz Roberto. Resende e Botafogo ontem no Raulino de Oliveira. Luiz Ricardo levantou na área. Luiz Henrique subiu e ganhou do zagueiro. O goleiro saiu mal. Botafogo 1-0. O Resende foi para cima tentando empatar, mas a trave não deixou. Primeiro, Kim chutou no poste. A bola ainda bateu no Jefferson, que teve trabalho para não entrar no gol. Cobrança de falta do Robinho. De novo na trave. O goleiro só olhou. O GG também ficou no quase. Carimbou a travessão do gol de Arthur. Final, Botafogo 1, Resende 0, Luiz Roberto. Muito bem, meu amigo Léo Batista. Seguimos com os gols. Agora a gente dá uma passada no Clássico Paulista. Corinthians e São Paulo na Arena Corinthians, né? Depois do 6-1 do finzinho do Brasileiro do ano passado, o Lucão tratou de fazer isso aí. Rolou pro adversário, pro xará dele, e o Luca. 3-1 pro Corinthians, 0 pro São Paulo, os dois times que jogam na Libertadores no meio de semana, né? O Corinthians estreando e o São Paulo na fase de grupos. Esse foi o gol da Arena Corinthians. 1 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. E já já tem mais. Futebol na Globo, aqui é emoção. Você que se liga na Globo, nós estamos de volta. São Januário 0-0, Vasco e Flamengo. Vou fazer o seguinte: vamos direto para a mesa tática com os nossos craques do outro lado ali do estúdio. Vamos para lá. É, Luiz, uma mesa mais difícil hoje, não foi um jogo com tanta chance. Eu destaquei o Nenê aqui porque o Jorginho voltou a armar o time como fazia no final do ano passado, um time para defender. Quando perde a bola, o que é que acontece? Ele dá liberdade para o Nenê ficar no meio, mas tem o Riascos e o Jorge Henrique com capacidade física para voltar e marcar, e o Marcelo Matos atrás deles. Isso em função, Juninho, exatamente por quê? Porque o Vasco está mais bem entrosado, né? Então o que acontece? O Sheik tem caído demais para o meio, né? O ideal seria que ele viesse um pouco aqui para ajudar o Jorge. Com isso fica muito embolado ali no meio campo, né? E tem uma outra coisa, a participação dos laterais está muito pouca. Até porque a marcação está muito grande no meio. O ideal seria que tanto o Rodinei pelo lado de lá, como o Jorge por esse lado ali, tivesse uma participação maior na equipe. Tá vendo como é que fica? Fica muito embolado ali e facilita. Só teve chance o Flamengo exatamente nas bolas paradas. Perfeito, maestro. Puxa vida, rapaz, eu gostaria de ter podido acompanhar os dois jogando no mesmo meio de campo com esse entrosamento aí. Eu só tocando de primeira. Gostei de ver, rapaz. Show de bola. E uma outra dupla que está dando show de bola é Carol Barcelos e Cleiton Conservani. Hoje, logo depois do Big Brother Brasil, gente, eu vi algumas partes da edição, tá? Dos programas mais especiais, emocionantes, que eu já pude acompanhar na vida. É a volta da nova temporada do Planeta Extremo. Uma volta ao mundo com roteiro imprevisível. O Planeta Extremo está de volta. Estamos no meio de um ataque das abelhas, elas estão furiosas. Elas estão conseguindo passar pela roupa. Ah! 8 episódios. Desumano isso aqui. Na abertura... Nós estamos no meio de um terremoto, as casas estão caindo. Planeta Extremo. Hoje, depois do BBB. Encontro marcado, imperdível. Carol Barcelos e Cleiton Conservani. Nós estamos naquela contagem regressiva, a mais especial da história esportiva desse país. Jogos Olímpicos no Rio. Galvão Bueno. O esporte que já conquistou mais medalhas para o Brasil. Judô, tradição japonesa que aprendemos. 19 pódios. Em agosto, nossos judocas vão entrar em ação em busca de mais medalhas. Vamos vestir o kimono. Juntos, dessa vez, em casa, na Globo, Rio 2016. Somos todos olímpicos. ...173 dias para os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Participação luxuosa na voz do nosso Galvão Bueno. Contagem regressiva dá uma emoção, não dá um arrepio, Ronaldo? E o Rio está se preparando para ser uma grande Olimpíada, né? Pois é, tomara que os caras não estejam tão nervosos quanto o Guerreiro. Você não achou ele meio nervosinho no mesmo tempo? Claro, a marcação individual do Rodrigo nele, todos os tiros de canto, todas as bolas paradas... Ele voltando ali. O Rodrigo fica colado no Guerreiro e isso irrita o jogador. E ele, olha só, olha o Guerreiro aí. E aí o que acontece? Aí ele se irrita e vem com o cotovelo mais alto,
e aí atinge os adversários, já tomou um cartão amarelo. Muito bem, estamos acompanhando alguns dos lances do Guerreiro, né? Aí ele foi o momento que ele tomou o cartão amarelo. Juninho, Júnior, cheguem aqui, se juntem ao seu Arnaldo César Coelho. O Guerreiro está voltando. Vamos ver aqui alguns lances do primeiro tempo, para vocês analisarem. Vocês mostraram na mesa tática o que aconteceu, qual foi a do jogo, né? E agora os melhores momentos desse primeiro tempo, os lances mais importantes. O Vasco teve mais posse de bola. Foram poucos. Esse foi interessante. Eu acho que o Júlio, se tem entendido a jogada e entra um pouco antes, ele pode até dominar. Por isso que eu prefiro ele um pouco mais atrás. Bola parada, Luiz. Foi quase gol do Jomar. Arma das duas equipes, né? Você tem bons batedores, bons cabeceadores. Ele reclama da mão do Guerreiro. Você vê que o Guerreiro, ele perde a jogada. O Jomar toma a iniciativa. Então ele coloca o braço para evitar que o adversário cabeceie sozinho. E essa bola, o Emerson sozinho. Esse a gente pode dizer que foi um gol perdido, né? Porque realmente ele estava sozinho, ó. Na risca, 4 metros da linha do gol do Martin Silva. Eu posso dizer que os sistemas defensivos tiveram sobressaíram, né? Bem atentos. Essa bola que o Juan falha, a única, né? O sistema defensivo no jogo. O Juan falha, o Nenê chuta. Eu acho que o Riascos, um pouco mais de qualidade, tiraria mais rápido do Paulo Vitor. Vou te dizer, Juninho, pela colocação, o Arnaldo chamou a atenção do árbitro. Se, olha onde ele tá bem longe da grande área. Se ele cai, estava arriscado o árbitro. E esse contra-ataque, ele prefere chutar onde eu acho, bom, é a dificuldade do Emerson, né? Ele tem que armar a jogada nessa hora. Eu acho que era o Cirino mesmo, Luiz, que passava. O ano é tão rápido assim, eu imagino. Verdade. Eu fiquei, na hora cantei Cirino, mas fiquei na dúvida. Eu até comentei com o Juninho, acho que era o Juan que estava, mas era o Cirino mesmo. Vamos para o segundo tempo, então. Imagens de São Januário na sua tela para o segundo tempo. De 0 para o Vasco, 0 também para o Flamengo. Vamos para o segundo tempo. Jogo brigado, jogo movimentado no primeiro tempo. Edson Viana, Eric Faria são os nossos repórteres. Tomara que com o clima mais tranquilo fora das quatro linhas em São Januário. Oi, Luiz. Teve alguma confusão no intervalo ali na parte de trás das arquibancadas, a polícia já conseguiu conter. O Vasco volta para o segundo tempo com a mesma escalação e o Jorginho pediu para manter esse foco e essa pressão do primeiro tempo. Luiz? O Flamengo também é o mesmo e o Muricy pediu para o time caprichar no passe e apertar a marcação. Essas foram as informações do Flamengo aí nesse intervalo, viu, Luiz? Ok, Eric Faria, tudo do Flamengo para você. Edson Viana trazendo as informações do Vasco. O juiz da partida está usando esse aparelho aí, né? Uma câmera que ele está usando ali. Depois, tomara que tenhamos acesso às imagens e tal. É uma iniciativa bacana. Acho que tudo que vem para melhorar, para esclarecer, é sempre bem-vindo, né, Arnaldo? Futebol é um espetáculo de televisão também. Essa câmera já está sendo usada em alguns amistosos na Europa para mostrar a visão do árbitro no jogo, que é uma visão diferente dessa que nós estamos vendo. Tudo pronto, vai começar o segundo tempo, metade do campo na sombra. Olha que curiosidade, a sombra está cortando bem ao meio o campo, às 18 horas e 9 minutos pelo horário brasileiro de verão, horário de Brasília. Final é a última semana, né? No próximo fim de semana, de sábado para domingo, recuaremos o relógio em uma hora nos estados onde há o horário brasileiro de verão. Autoriza Leonardo Garcia Cavaleiro. Bola rolando, começa o segundo tempo em São Januário, de 0 para o Vasco, 0 para o Flamengo. Primeiro clássico do Campeonato Carioca em 2016. Júlio César, muito forte. Paulo Vitor deixou a bola sair pela linha de fundo, a recomeça. Está mais próximo a bola que está ali, atrás do gol dele. Jorge, Emerson Sheik, personagens, jogadores de Flamengo e de Vasco. Flamengo com algumas contratações, o Vasco também, poucas modificações em relação à temporada passada. De um modo geral, os 12 maiores times do Brasil se mexendo, contratando bons reforços. Temporada prometendo muito equilíbrio mais uma vez. Márcio Araújo. Aí o Marcelo Cirino. Totozinho foi muito à frente, Andrezinho. Aí começa pro Vasco. Júlio dos Santos, mas a bola chegar a Madison do lado direito. Veja aí o Madison, Riascos se movimenta. Tentava o passe, a bola tocou no Sheik. Jorge entregando para o Emerson. Emerson gira, entrega de presente. Marcelo Matos recupera para o Vasco. Aí Riascos, vem o colombiano. Dominando ali pelo lado direito, Júlio dos Santos é opção. Ele adianta, boa bola para o Madison, Riascos. Nenê tentou uma letra, um calcanhar, não acertou. Lateral é para o Vasco. Chegando ali o Jomar para fazer a cobrança. Jomar está jogando no lugar do Luan, que foi expulso na vitória do meio de semana do Vasco sobre o Volta Redonda por 2-0.
O Vasco ganhou do Madureira, ganhou do América e venceu o Volta Redonda. O Flamengo empatou com o Boa Vista e venceu Macaé e Portuguesa, sendo na última partida 5-0. Né? O Vasco goleou o Madureira na primeira rodada 4-1. O Flamengo também já emplacou uma goleada por 5 na última partida contra a Portuguesa. Júlio César para Andrezinho. Andrezinho mais atrás, agora quem recebe é o Marcelo Matos. O Vasco ainda tem o Diguinho para essa posição, né? Júlio César. Rodinei. Deu pra gente ouvir. Boa bola, boa bola. Chegou sério ali o Rodinei. Rodrigo e Guerreiro. Vou te falar, viu? É, marcação carrapato ali. Vai lá o Júlio César de novo para fazer a cobrança. Uma mão que resvalou no rosto ali do Nenê. Ficou sentindo o camisa 10 do Vasco. Ele e o Marcelo Cirino, os dois se entendem depois. Aquela casualidade que acontece, né? Lateral do Júlio César buscando o Jorge Henrique. Para trás para o Riascos. Está marcada a falta, o jogo perigoso do Riascos sobre o Jorge. O Riascos meio que se desculpa e tal. Luiz, a gente tem visto, independente de rivalidade, qualquer coisa, né? Os ânimos estão desarmados dentro do campo. Estão jogando duro, com, né, Arnaldo, com virilidade. Mas o jogo é correto. Os jogadores estão com comportamento e ajudam na arbitragem, né, Arnaldo? Exatamente. Hoje, vendo o Esporte Espetacular, eu vi o Marcelinho Carioca pedindo que houvesse respeito entre os jogadores. E, de fato, até agora está havendo esse respeito entre os jogadores, que é muito legal. Guerreiro marcado pelo Rodrigo com o auxílio do Jomar. E o Paulo Vitor vai recomeçar o jogo. Esse clima fora de campo, que se fala muito de violência e tal, acaba provocando isso, ó, vazios. Um São Januário que era para estar com todos os 19 mil ingressos vendidos, todo mundo em paz, com tranquilidade. O São Januário, o São Januário é de 1927. O estádio construído à custa do amor do torcedor do Vasco, que foi doando material de construção, e eles mesmos construíram o estádio. Então é um templo, né? Espaço vazio, aí separação, o do Flamengo ocupa o espaço dela. Mas era pra gente ter o estádio lotadinho, sem nenhum problema, todo mundo voltando para suas casas. A vida fica muito mais gostosa assim. E o mais importante de tudo é o futebol, Luiz. O futebol tem que estar em primeiro lugar. E depois o torcedor. O torcedor e o futebol são super importantes. Bom, é o que eu penso primeiro. O jogador vem depois, o dirigente vem depois. É futebol de tudo, né, e o torcedor. E São, sabe, Juninho? Agora eu gosto também desse negócio, eu mergulho muito no carnaval, né? São Januário recebeu duas vezes o desfile das escolas de samba do Rio de Janeiro. Uma foi uma exibição a pedido da primeira-dama Darcy Vargas, em 1943. Em 45 foi para valer. E a Portela foi campeã do carnaval desfilando em São Januário. São Januário tem muita história, gente. Brincadeira, não. Tá comemorando ainda, maestro? A campeã voltou. A campeã voltou, tá certo. Sem esquecer da Tuiuti que subiu, né, Luiz? Tuiuti, que vitória no grupo de acesso. Estamos falando, claro, do Carnaval do Rio, com a Mangueira, 14 anos depois, voltando a ser campeã. Guerreiro vai chegando para fazer o corte lá, o Jomar. Márcio Araújo. Arão, Marcelo Matos marcando. Marcelo Matos fica indignado. Falta sobre o William Arão. Marcelo Matos, Juninho, boa contratação do Vasco. Luiz, dependendo de quanto foi investido, eu não pagaria muito pelo Marcelo Matos, mas é um jogador para você ter no elenco, para estar na frente da zaga, para jogar jogos como esse. Eu não gastaria muito, mas como ele estava livre no mercado e sem muita opção, eu acho que era o jogador que os Vasco tinha mais facilidade de contratar. Lá vai Mancoejo para fazer a cobrança de falta para o Flamengo. Nossa câmera passeando, mostrando São Januário para você. Matos fez a quinta falta dele no jogo. Mancoejo e o Rodinei posicionados. A gente tem o Jorge como opção aqui no meio do vídeo. E lá vai Juan para a boca do gol. Levantamento, Martins Silva. Cuidado, Rodrigo! Gritou alguém ali. O Martins Silva saiu gritando. Aí o Rodrigo deixou, né? Quase que surpreende o Martins Silva. E o goleiro para goleiro lá, o Rodrigo. Opa, ele tá. Vai, Martins Silva. Tá jogando o Jorge. Comecinho de segundo tempo. É fácil que Flamengo para você. Recebe Guerreiro. Sai muito da área. Se movimenta o Guerreiro. Vai dominando aqui do lado esquerdo. Paolo Guerreiro. Marcado pelo Júlio dos Santos. Peruano com o paraguaio. Guerreiro tocando pro Emerson. Aí é aquela história. O Emerson dá um toque. Ele percebe que o toque é forte.
ele deixa a perna direita estendida. E aí dá a impressão, quando você olha, que o Júlio Santos trançou o pé dele. Olha o que acontece, olha lá. E aí, Arnaldo, como é que você entendeu? Esperteza do jogador do Flamengo. Não houve nada, mas ele não tinha jogada, aí preferiu cavar uma falta e o juiz espertamente não foi na onda. Eles estavam no meio do terremoto que devastou o Nepal. Cleiton Conservano e Carol Barcelos, no episódio de estreia da nova temporada do Planeta Extremo. Tá emocionante, imagens incríveis e uma história de arrepiar. É hoje, logo depois do Big Brother Brasil. Aí o Jorge. Mais atrás, Juan. Wallace. Jorge Henrique pressionando, Wallace sai jogando. Chama na esquerda o Jorge. Aí Júlio dos Santos. Porque o Júlio dos Santos, quando tem que jogar na ponta, como ele jogou uma boa parte do ano passado, ele não tem tanta mobilidade. Mais infiltrado como um volante meia, eu sinto que ele melhora de rendimento, Juninho. Eu sinto também que você tem uma certa resistência. Ele melhora, Luiz, só que quem joga nessa função tem que se aproximar dos atacantes agora, nesse momento. E ele não tem essa condição física para fazer isso. Ele agora se apresenta, ele aparece na imagem para bater o lateral, mas você precisa ter volume de jogo. E eu acho que ele não tem isso. Ele tem uma qualidade no passe espetacular, mas vai ficar nisso aí quando ele faz essa função. Daí o Nenê, Mancoejo na marcação. Vai chegando o Juan, se antecipa, gira, pé esquerdo, tira dali. A bola cai no Júlio dos Santos. Outra vez Marcelo Matos. Aí mão no rosto do Guerreiro. Matos conseguiu tocar pro Nenê. Brigou Riascos e Jorge Henrique. Falta no Riascos. O lance foi brigado. A falta é ótima pro Vasco. Foi a bola espirrando para cá, a bola espirrando para lá. Jogadores do Flamengo procurando a bola. O Guerreiro reclamando que levou um tapa do Marcelo Matos. E a nossa super câmera lenta mostra pé para lá, pé para cá. Por enquanto, tudo na bola. O Márcio Araújo vai, caiu outra vez o ângulo. Ele passa o pé sobre a bola. Cai o Riascos e o juiz apontou a falta. E aí o lance que o Guerreiro reclamou, que o Marcelo Matos meteu a mão na cara dele. É tudo contigo, Arnaldo. O lance de falta foi clara, a falta. Porque o Márcio, depois que dá o carrinho, ele faz uma alavanca, empurra e derruba o jogador do Vasco. A falta foi bem marcada. No lance do Guerreiro, esse negócio de toque pra lá, toque pra cá, isso acontece no futebol toda hora. A falta é ótima pro Vasco em São Januário. Estamos com 0-0, veja que ela é frontal ao gol do Paulo Vitor. Paulo Vitor vai optar de botar a barreira no canto esquerdo dele, né? Aí vai facilitar o Nenê, hein? Não, foi ao contrário. Vai, não, canto esquerdo mesmo, ó. Ele vai dar, que tá dizendo, vai Nenê. Luiz, um detalhe, olha o vento, a favor. A favor, como disse o Rodrigo no intervalo. A bola toma mais velocidade. Olha só como tá balançando o microcanto. Ah, claro, Eric. Tem um Andrezinho que é destro, né? Ou seja, Andrezinho e Nenê, dois especialistas. Cartão amarelo pro Rodrigo. A falta é pro Vasco. O momento é bom. Talvez jogadores do Vasco reclamando do posicionamento da barreira. Rodrigo punido com o cartão amarelo. Autorizada a cobrança. Andrezinho e Nenê, olha, o vento tirou a bola da posição. Veja como o vento tá a favor do chute, do ataque do Vasco. Andrezinho e Nenê. Falta frontal. Nenê para a bola, pé esquerdo. Na trave. Riascos e Paulo Vitor tirou. A bola voltou. Nenê bateu para o gol. Errou o Nenê. Explodiu no travessão. Foi quase que uma escolha do Paulo Vitor, né? Vai, Nenê, que é sua. Ou seja, o Andrezinho destro. Bom, a bola foi muito bem batida, Luiz. Ela toma mais velocidade ainda em função do... Você vê que o Paulo não tenta nem a defesa, porque realmente não dá. Mas a gente diz que entregou a Deus, né, Juninho, uma falta desse tipo. Bateu muito bem, Luiz. Bateu muito bem, Nenê. Luiz. Diga. Esse foi o terceiro cartão amarelo do Rodrigo. Portanto, ele está fora da partida contra o Tigres. Volta o Luan. Dessa vez, o suspenso é o Rodrigo. Um cartão de graça, foi reclamar a distância da barreira e agora está pendurado. Que a primeira falta mais dura que ele fizer no Guerreiro, ele pode ser expulso. Luiz, o Vasco volta dominando o segundo tempo. Eu acho que era hora do Pikachu. O Pikachu tem que entrar, ou ele tira o Júlio dos Santos ou o Andrezinho. O Pikachu fazer esse lado direito com o Madison. E no lado do Flamengo, se o Muricy não mudar o time, se não colocar o Everton, jogadores de velocidade e de força, vai perder o jogo. 11 minutos de bola rolando, Juninho, no segundo tempo.
Vai lá o Matson para fazer a cobrança. Arremessando, passa pelo Júlio dos Santos. Olha o Riascos. O Vitor foi lá e ficou com ela. E Nenê batendo falta. Lembrou o episódio do celular, né? O Nenê filmando as cobranças de falta depois do treino. O Jorginho foi lá e falou. O Globo Esporte mostrou pra gente. O Jorginho foi lá. Ah, faça o meu favor, dá aqui o celular. Claro que filme nada, não. Olha ele aí. Levanta a galera. Faz o levantamento de bola agora pro Riascos. Dominou, tirou o Riascos. Tava livre o Andrezinho, o Márcio Araújo. Rodinei sai jogando pro Flamengo. Passou o Cirino na direita. E tome contra-ataque. Marcelo Cirino. Guerreiro se apresenta. Mancuejo também. Bola pro Mancuejo. Bateu pra trás. A bola passou do outro lado. Ficou no Cirino. Cirino traz pra perna esquerda. Marcado pelo Júlio César. Faz o levantamento. Subiu o Marcelo Matos e tirou. Riascos, ele e o Wallace. Fala, Júnior. Não, é só o Flamengo. Traz o Vasco para dentro do seu campo para poder jogar em velocidade, como aconteceu nessa jogada. Só que é um risco muito grande você trazer um time entrosado, um time com jogadores habilidosos e rápidos para dentro do seu campo. Você corre um risco grande. Torcida do Vasco aumenta o volume em São Januário. Passamos de 13 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Marcelo Cirino marcado aí pelo Júlio César. Vai chegando lá o Rodinei para a cobrança do lateral. Arremessando. Vai o Guerreiro. Aí o Guerreiro domina. Ele faz bem como poucos. Jogada dificílima. A bola vem queimando. Ele vai, domina, usa o corpo. Aí Cirino. Tentou fazer o giro. Ele já perdeu a diferença do Cirino para o Guerreiro nesse quesito. Futebol na Globo. Aqui é a emoção. Johnson & Johnson, Sandal, nova fórmula espalha fácil. E hoje, depois do Fantástico, a casa mais vigiada do Brasil, vive momentos de tensão. É formação de paredão no Big Brother Brasil. O Inharão tocando para Mancuejo. Mancuejo se manda para a esquerda. Cirino, ele conseguiu tocar para o Inharão. Arão dominou, bateu para o gol. À esquerda do Martin Silva. Cadê a bola, Márcio Araújo? Tá assustado, Guerreiro? E aí, quando ela cai no pé do Nenê, fica mais fácil. Bola com o Emerson Sheik, tocou para o Arão. Arão tentava o passe, a bola bateu no próprio Emerson Sheik. Recupera Cirino, aí vai Marcelo Matos tocando para Andrezinho. Andrezinho, Jorge Henrique caiu desarmado pelo William Arão. Flamengo tenta botar velocidade de novo. Recebe Paolo Guerreiro. Cirino vai pelo meio, Emerson também. Vamos ver o que vai fazer o Guerreiro. Balança o corpo, tenta o drible. Foi desarmado pelo Jomar. Por isso que a torcida chama ele de Jomito. Olha lá o Jorge na cobrança. Bola com o Guerreiro. Tentou pro Emerson. Falta no Emerson Sheik. Cavaleiro esperou uma possibilidade de vantagem para dar essa falta. Veja aqui, o Emerson vai, sofre a falta do Rodrigo. Nada, ele esperou uma sequência, fez certo? Fez certo, o Rodrigo foi... de forma atabalhoada em cima do Remo, fez uma falta boba. O juiz esperou, achando que lá na frente poderia ter jogador do Flamengo. Não tinha. O juiz está muito bem e provavelmente no intervalo aquele recado deve ter chegado nele. Passou a correr mais, passou a entrar na área. Agora há pouco o Guerreiro pegou a bola na ponta esquerda e passou pela frente do Guerreiro. Portanto, está esperto o árbitro. É falta para o Flamengo, o momento na bola parada agora é rubro-negro. O Flamengo tem o Mancuejo é canhoto. Mas ele bate dos dois lados, veja ele aí, ó. Olha os azuis do Mancuejo. O argentino
fez alguns gols importantes cobrando falta pelo Independente. O Cirilo também está próximo da bola. Para o Mancuja é mais legal do outro lado, mas repito, ele costuma bater bem dos dois lados. Foi o Cirilo para a bola, ajeitadinha, Mancuejo! Jogo à direita do gol defendido pelo Martin Silva. Luiz. Aquele lençol do Nenê no Emerson Sheik. Temos um chamado, diga lá. Vem aí o Éder Luiz, está conversando com o Jorginho agora, Luiz. E aqui vem Vasco com o Andrezinho. Andrezinho dominando. Júlio César pela esquerda. Infiltração do Júlio dos Santos. Dominou o Júlio. Juan! Mas o Júlio agora foi do jeito que o Juninho estava pedindo. É isso que ele tem que fazer. Emerson. Guerreiro. Bola para correr para Marcelo Cirino, muito forte. Lateral favorecendo o Vasco. Olha, o Marcelo Matos, eu perguntei para você, Juninho, há pouco, do Marcelo Matos. Nesse momento, o Marcelo Matos está, ele fez 8 dos 25 desarmes do Vasco, entre os trending topics, entre os assuntos mais comentados das redes sociais, o Marcelo Matos. A contratação dele pelo Vasco, a chegada dele pelo Vasco. Mudança, ó, mudança de ponta por ponta, é isso, né? Também, só para completar essa minha cobrança no Júlio, porque eu demorei muito a entrar na área, Luiz. Eu demorei muito a ser esse jogador que entrava e depois que eu consegui fazer, eu passei a fazer mais gols. E eu sei que isso é importante, você tem que querer fazer, principalmente fazer essa função. E essa mudança agora entra o Éder, porque é mais rápido do que o Jorge é mais marcador e o Éder vai tentar ser mais agressivo no ataque. É exatamente, Luiz, o que o William Arão tem como uma virtude, né? Ele entra muito bem nessa área, ele sabe o momento exato como fez agora o Júlio dos Santos essa bola invertida em diagonal. Jorge recuando ali para o Paulo Vitor, teve que despachar lá para o ataque. Vai subindo o Paulo Guerreiro, bola volta no Arão, marcado pelo Rodrigo. Arão leva melhor, protege, Emerson Sheik, mais atrás para Mancuejo. Mancuejo adiantando para o Arão, Cirino é a opção, bola para o Cirino, velocidade, ele e o Jomar. Cirino desabou, tiro de meta, está marcado pelo juiz do jogo. Aí, Arnaldo, braço para lá, braço para cá, contigo esse polvo aí. Não houve nada, um tranco normal, e olha só o juiz entrando na área. É sinal que no intervalo ele deve ter recebido orientação do Zé Carlos Santiago, que é o membro instrutor que está ajudando na arbitragem hoje também. Futebol na Globo, aqui é a emoção. Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. Diga. Só para complementar sobre a substituição, não foi apenas questão de opção não, Luiz. O Jorge Henrique pediu para sair porque ele levou uma pancada no primeiro tempo. Está com dor no joelho direito e aí agora já está aqui no... Dois cartões amarelos para os jogadores do Vasco e um apenas para o Flamengo. Márcio Araújo. Márcio Araújo. Riascos da marcação do Márcio. Justa marcando a falta lá no comecinho do confronto dos dois. Houve a falta. Momento que está tempo técnico, Arnaldo. Vai contigo. Foi puxado e ele deu a vantagem, mas não houve a vantagem. Agora ele vai aqui para receber também instruções, da mesma forma que os jogadores. Olha chegando o instrutor de cinza, que é o Zé Carlos Santiago, que chega e vai conversar com ele. Rodrigo e Guerreiro. Um sonha com o outro hoje. Nós temos agora a parada técnica em São Januário. Em Irajá, no Grande Rio, nós tivemos hoje 39 graus de temperatura máxima. Estamos no verão, por isso temos a parada técnica. E nós estamos acompanhando o momento aí de conversa dos técnicos com os jogadores. Galera que participa pelo hashtag Você Comenta, tem uma pergunta para o Júnior e uma para o Juninho aqui. Bárbara, Júnior, o Flamengo não consegue organizar uma saída de bola. O que você acha que pode estar acontecendo? Pergunta a Bárbara, pela hashtag Você Comenta. Bárbara,
Até mesmo porque o Vasco faz uma ótima marcação, principalmente, né, nessa saída de bola. Ele deixa, né, iniciar essa saída de gol e começa a fazer uma base. A gente viu ali o Júnior, José Carlos Santiago passando instruções para o juiz da partida, o José Carlos Santiago, que é o técnico do jogo de hoje. Fala, Eric. Não deu para pegar aqui o Muricy falando com eles aqui, com os jogadores do Flamengo. Vem cá, vocês vão jogar? Vamos jogar, tá bom para jogar, já tem uma hora já, a gente tem que jogar, né? É, quando o treinador fala isso, o ideal é que ele passe alguma instrução tática. Não está jogando porque você está entrando muito, você está se posicionando errado, ele está fazendo uma cobrança. Claro, ele não tem muito tempo para ajeitar, mas o Flamengo está desorganizado em campo e o Vasco bem organizado. Por isso que o Vasco é um pouco melhor. Não adianta querer jogar sem estar organizado em campo. Então, quando o Emerson Sheik entra e Juninho, tem toda essa liberdade, fica mais difícil. Não, só para não ser injusto, foi o que eu consegui captar, né? Ele possivelmente pode ter falado mais alguma coisa, foi o que eu consegui aqui pela distância ouvir do Muricy. Perfeito, Eric, obrigado. Bola com o Jorge ali pela esquerda, recomeça o jogo aos 22 do segundo tempo. O Inharão, 0-0. E olha, 34 jogos entre Vasco e Flamengo em São Januário, jamais houve um 0-0. Bola com o Rodinei, dominando pela direita. Jogada tá valendo. Houve o desvio do Júlio César, lateral é do Flamengo. Era o próprio Rodinei para fazer a cobrança. Rodinei ia bater mais curtinho, viu que não tinha opção. Aí tomou mais impulso, arremessando. Vai chegando o Guerreiro. Andrezinho ajeita. Vai sair jogando o Éder Luiz. Tentou a jogada para o Nenê. Ele tentou o drible, foi desarmado pelo Márcio Araújo. Já cobrou. A bola para o Éder. Botou na frente do Alas e ficou no chão. A principal característica do Éder Luiz é botar na frente. Cartão amarelo para o Wallace. Por essa falta aí, Anão. Bem aplicado. O Alas perdeu a viagem e deu uma trombada no Éder Luiz. Juninho, você não vai se livrar, não? O Alas e o Guerreiro. Desculpa, isso é que coincidentemente o Wallace e o Guerreiro são os dois únicos jogadores do Flamengo que receberam cartão amarelo no campeonato, dois cada um. Juninho, a galera está perguntando assim, por exemplo, Giovani, quem é mais importante para os seus elencos, Paolo, Guerreiro ou Nenê? Vai que é tua, Juninho, lá pro hashtag você comenta. Os dois são super importantes, vai na falta, depois eu completo. Tá bom, lá vem Nenê para fazer a cobrança de falta, ele fez o levantamento, toque de cabeça! O Ilharão está reclamando que foi empurrado pelo Marcelo Matos. Vamos ver se foi mesmo. Ih, rapaz, o Juan, gravata. Subiu o Marcelo Matos, subiu o Rodrigo. O Juan saiu segurando pelo pescoço, o Riascos. É escanteio. Lá vem cobrança de escanteio. Vai lá o Nenê. O Rodrigo é sempre um jogador importante. Nas bolas paradas, ele é um perigo. Júlio dos Santos na primeira trave, bateu fechadinho. Paulo Vitor foi lá. Evitando o gol olímpico do Nenê. Torcida do Vasco, sobe o som em São Januário. De novo o Nenê na cobrança de escanteio. Vai para a bola o Nenê. Levantou, fechadinho. Chegou para fazer o corte o Jorge. Bota no vazio, acredita. Tenta sair jogando e é lateral para o Flamengo. Agora sim, Juninho. Só para completar, Luiz. Os dois são super importantes. Agora, se você tira o Nenê do time, dificilmente o treinador acha uma solução. Se o Guerreiro não puder jogar, o Flamengo tem mais jogadores para fazer essa função e bem. Então eu acho que o Nenê, ele é mais importante nesse momento para o Vasco que o Guerreiro para o Flamengo. Mas claro, o Guerreiro é um grande jogador. Júlio César tentou cavar uma falta ali agora, pagou geral para o Bandeirinha. O lateral é para o Flamengo, a informação é na Globo. O Flamengo vai mexer, o Everton até passou por ali, vai entrar o Everton com a 22 no lugar do Marcelo Cirino com a 7. Everton que nos últimos anos foi titular do Flamengo. Em 2014, 2015, o Everton foi considerado dos jogadores intocáveis. Fala, Júlio. Luiz, a gente pode até ver o Everton entrando, mas eu acho que a ideia, pelo menos do Muricy, é boa, né? Ele deve colocar, inclusive, ele pelo lado direito mesmo, deixando o Emerson Sheik pelo lado esquerdo. Vai dar velocidade, que ele é um jogador que puxa rápido os contra-ataques também. Falou assim, eu quero ver você girando, Everton, girando. Vem o Vasco de novo com o Nenê. Nenê protege, tá no chão. É falta sobre o camisa 10. O jogo esquenta em São Januário. Vai, Edson.
Para esquentar ainda mais, vai entrar o Thales com a camisa 18 no lugar do Riascos. O Jorginho pediu para ele, chuta gol que a gente precisa chutar. E no, na falta aqui atrás, fica no primeiro pau. Entrando agora um cara de área no Vasco, né? O Jorginho arrisca, por quê? Agora muda taticamente. O Thales, ele não... Bom, eu não vejo capacidade dele para voltar e fazer a função que fazia o Riascos. Como o Vasco está melhor em campo, eu acho que o Jorginho está certo. É válido essa substituição e acreditar que pode vencer o jogo. 11 a 7 nas finalizações do Vasco no jogo. Vai levando vantagem também nesse quesito Vasco. Lá vem Andrézinho na cobrança de falta. Rodrigo vai para a boca do gol, levantamento direto para as mãos do Paulo Vitor. E hoje no Domingão do Faustão, Fábio Assunção comemora seus 25 anos de profissão. Ainda tem os sucessos de Wesley e Safadão. Era o Domingão do Faustão. A falta sobre o Emerson Sheik. Trançaram a canela direita do Emerson Sheik. Mancoejo. Perdeu para o Andrezinho. Rodinei. Bola não saiu, não. O Everton vai pressionar o Júlio César. Júlio César ficou pressionado, conseguiu. Usou a famosa experiência. E chutou na perna do jogador Everton. E a bola saiu lateral para o Vasco. Aí Júlio César na cobrança. Andrezinho. Casquinha. Márcio Araújo tocou, a bola fica com o Júlio dos Santos. Tentou de cabeça para o Wallace cortar. O Ilharão arrumou o Márcio Araújo. Emerson Sheik, de presente para o Andrezinho. É um perde-ganha danado, todo mundo embolado pelo meio. Vejo o Juan, ajeitando para o Arão. Arão para Rodinei. Mais atrás para o Wallace. Bola chega a Juan. Paulo Vitor, a explodir de canhota. Andará para o ataque, vai subindo o Paolo Guerreiro. Falta do Rodrigo sobre o Guerreiro. Aí sai Faísca. Cada dividida entre os dois. Guerreiro. Passou na direita o Everton. A bola é para o Everton. Falta pé direito. Tem que trazer para a esquerdinha. Trouxe para a esquerda o Everton. E tome levantamento. Guerreiro. Subiu. Vai o Mancoejo. Rodrigo cortou. Bola caiu no Emerson Sheik. Dominou errado. Júlio dos Santos recupera para o Vasco. O Jomar mais ali atrás. Tentou sair jogando. Bola espirra. Madison. Falta do Jorge em cima do Madison. É a falta de experiência do Jorge, né? É só chegar cercando, jogar até sob controle. É aquela falta infantil, né? Tá o adversário em dificuldade, né? Só com a parte praticamente fora da linha lateral, ele tentou roubar a bola e favoreceu o adversário. Ano passado foram 8 jogos entre Flamengo e Vasco. Esse ano teremos um número menor. É, provavelmente, né? Eles podem se encontrar em semifinais, em finais. Semifinais e finais, não. Se encontrar na semifinal, no caso do futebol do Rio, não dá para jogar na final. Porque aí um eliminou. Mas não teremos os dois confrontos do Campeonato Brasileiro, né? E não necessariamente a garantia dos dois confrontos da Copa do Brasil. No ano passado o Flamengo ganhou os dois primeiros jogos e os últimos 6 foram 2 empates e 4 vitórias do Vasco. Aí o Nenê. O Jorginho poderia colocar agora o Pikachu no lugar do Andrezinho, trazer o Júlio dos Santos para fazer essa função que ele faz bem e o Pikachu fazer a parceria com o Matos, porque o Vasco é melhor em campo. E o Flamengo precisa tirar ou o Emerson ou o Guerreiro. Eles juntos... Há muito tempo, bom, isso é uma opinião minha, respeito quem não concorda, mas para jogo grande, eles podem até fazer gols aí e ganhar o jogo, mas para jogo grande, Emerson e Guerreiro juntos, a coisa não funciona. Olha, gol de Gleison para o Friburguense sobre a Cabo Friense, em Nova Friburgo, na região serrana do estado do Rio, 2-0 Friburguense. Veja aí o Júlio César, 0-0 Vasco e Flamengo, 28 do segundo tempo. Marcelo Matos. Adiantando, boa bola, recebeu o Andrezinho, arrancou, levou, limpou o Wallace na linha de fundo, o Wallace se recupera. E já sai jogando para o Flamengo, botando a bola na direita para o Everton, não acertou o passe. Lateral é para o Vasco, Júlio César já arremessando, Éder Luiz, domina o Éder, protege, foi desarmado, Rodinei ganhando, Everton tocando para Guerreiro, o jogo fica mais corrido nessa parte final, Guerreiro errou o passe.
Martins Silva já sai jogando com o Jomar. Ano passado mesmo, com a campanha irregular do Vasco, mas jogou muitas vezes no Maracanã, é verdade, no Campeonato Brasileiro. Mas o time perdeu apenas 3 partidas em São Januário, né? Para a Ponte Preta, naquele momento maravilhoso da Ponte no campeonato, para o Cruzeiro e para o Palmeiras. As outras partidas foram 10 vitórias e 5 empates. É sempre um mandante que sabe utilizar o seu estádio, Vasco. Madison levantando para o Éder. Dali está ali pertinho dele. Veja o Éder Luiz. Vai para cima da marcação do Rodinei. Éder Luiz teve uma grave contusão. Chegou a botar em dúvida a sua própria carreira. Marcelo Matos vira o jogo, entregando para Nenê. Nenê ajeita para o Madison, devolveu para o Nenê. Nenê protege, vai para cima da marcação, pé esquerdo, bateu para o gol. Márcio Araújo cortou. O Ilharão tenta a jogada com o Sheik. Protege, recebe a falta de Júlio dos Santos. O Sheik levanta reclamando, queria cartão para o Júlio dos Santos. Foi o que aconteceu, Arnaldo. É, o Júlio dos Santos chegou abafando, chegou impedido que o jogador do Flamengo puxasse um contra-ataque. E o juiz, mantendo o seu critério, deu o cartão amarelo. Olha a dificuldade do Jorge, Luiz. Ninguém se apresenta. Essa bola, o Emerson tem que estar aberto na esquerda para abrir o meio e o meio campo jogar. É um time todo marcado que não tem movimentação. Bom, o Vasco, por que a gente está vendo, Juninho, está 4-2-3-1 agora, exato, né? Andrezinho e Marcelo Matos, o Éder Luiz numa ponta, o Júlio na outra, o Nenê no meio. O Nenê atrás, perfeito, Luiz. O Nenê um pouco mais atrás do Thales agora. Agora ele tem um centroavante fixo na área, porque ele acredita que pode ganhar o jogo. Melhoraria, na minha opinião, com a entrada do Pikachu. E o Flamengo, se não movimentar e tirar um dos dois, vai continuar sofrendo no jogo e dependendo de uma jogada ou outra. A gente acabou de ver, Luiz, exatamente o Jorge fazendo, né, o gesto de chamar alguém para se apresentar, porque senão ele fica em dificuldade de passar jogando. É, no Campeonato Carioca o regulamento prevê apenas 7 jogadores do banco de reservas. O Flamengo tem o garoto do Júnior, o Felipe Vizeu, que é de área, centroavante, e já não tem mais um beirada como o Gabriel. Tem o Chiquinho, que faz lateral e ponta. É, o Gabriel não veio para o banco de reservas. Diga! É, o Jorginho está preocupado com o Marcelo Matos. Ele pediu ao goleiro Martins Silva para perguntar para ele como é que ele está por enquanto. Aparentemente bem, mas está preocupado com a movimentação dele. 31 minutos de bola rolando. Estamos no segundo tempo em São Januário. E eles estavam no meio do terremoto que devastou o Nepal. Gleiton Conservani e Carol Barcelos, no episódio de estreia da nova temporada do Planeta Extremo. Tá demais! Além do grau de dificuldade que esses dois repórteres viveram, as imagens impressionantes do terremoto maior em 80 anos na história do Nepal, que é uma região sujeita a terremotos. O Planeta Extremo é hoje, logo depois do Big Brother Brasil. E olha, gol no Campeonato Carioca, Thiaguinho, Boa Vista 1-0 sobre o Madureira. Mancoejo levantando para o Guerreiro, foi para a dividida, Chomar chegou limpando, mas já estava marcado o impedimento do Paolo Guerreiro. É, com a vitória, Boa Vista vai indo a 8 pontos, Vasco em primeiro, indo a 10, você está revendo o impedimento do Guerreiro. Bangu com 9, Boa Vista vai indo a 8, Fluminense tem 4. É, entra em campo daqui a pouco contra o Tigres. Vai jogar contra o Tigres o Fluminense. Começa já a ter uma certa pressão para cima do Tricolor, né? E no grupo do Flamengo, o Botafogo tem 12, o Flamengo vai indo a 8 com empate. Friburguense vai indo a 6 e o Volta Redonda tem 4. Volta Redonda que joga contra a Portuguesa, logo mais também às 7h30 pelo horário do Brasil. Jomar, lembrando que são 2 grupos com 8 times, os 4 mais bem colocados. Os 4 mais bem colocados se classificam. O Boa Vista empatando com o Vasco, já estava na zona de classificação. Vasco 10, Boa Vista 10, Bangu 9, Fluminense 4. São os times mais bem colocados do grupo A do Campeonato Carioca. Diga. O Muricy virou agora aqui para mim e falou, tá feio, tá muito feio. Nenê, na linha de fundo, levantamento para a boca do gol, sumiu, assim para tirar. Bola vai saindo na esquerda, tem pressa o Vasco. O Jorginho percebeu, botou mais um atacante, bota o Vasco para cima do Flamengo nessa parte final do jogo. Tá muito feio mesmo, Luiz. O time do Flamengo tá fazendo um péssimo jogo. Não que o Vasco domine, mas não acerta nada em campo. Então eu colocaria o Chiquinho no lugar do Emerson Sheik
e colocaria o Canteiras no lugar do Mancoelho, que não fez um bom jogo, mas está chegando agora. Mesmo assim, com a bola do pé dito, o ritmo é o Rafael Vaz que vem. Sai o Jomar. É o Rafael Vaz que vem no lugar do... É o Rafael Vaz. Isso, com o Caio, exatamente por isso. E o Jomar fez um excelente jogo para quem não tinha feito nenhuma partida oficial ainda. Eu acredito muito nesse garoto que só precisa de regularidade para se firmar no futebol profissional. E completando do Flamengo, eu colocaria o Chiquinho no lugar do Emerson para fazer jogada de linha de fundo. E toma em cruzamento. Bola tocada. Juan espirrou na boca do gol. Thales caiu. Galera fica enlouquecida em São Januário. E o Paulo Vitor já despacha pro ataque. É fim de jogo tenso na colina histórica. Madison tocando para Nenê. Nenê domina. Éder Luiz foi pelo meio. Aí o Nenê. Éder. Desviozinho de letra. A bola foi diretamente pela linha de fundo. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Vivo. Planos com a maior cobertura. Pega Giga bem. Acontecendo e é no clássico paulista. Iago amplia para o Corinthians. Corinthians 2 a 0 no São Paulo. Andrezinho ganhou do Rodinei, botou para o Éder Luiz e vem Vasco. Éder Luiz no fundo, bateu cruzado. William Arão joga pela linha de fundo em escanteio. O Muricy tá achando que tá feio, sabe por quê, Luiz? Porque a bola não para no ataque. A defesa está sempre sob pressão. Escanteio para o Vasco. Vai lá, Andrezinho, para fazer a cobrança. O Vasco tem uma jogada muito trabalhada. Rafael Vaz agora no campo de jogo com a 14. Júlio dos Santos na primeira trave. Levantamento, Paulo Vitor. Bola vai ficar com o Madison. Levantamento, olha o Rodrigo, passou por ele. Rodrigo caiu e a bola foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, planos com a maior cobertura. Pega Giga bem. A gente tem o segundo gol do Corinthians, né, em São Paulo, enquanto o Paulo Vitor vai ser atendido aí, sentindo um problema no tornozelo, no pé esquerdo, né? É mais no peito do pé. O Corinthians faz 2 a 0. Cobrança de escanteio do Corinthians. E o Iago, uma cabeçada improvável, anda no ângulo do goleiro Denis. Lembrando que os dois times jogando com vários reservas, porque ambos estarão em campo na Libertadores na próxima quarta-feira. Paulo Vitor arrumou uma contusão ali, é um pedido de tempo quase, né? Momentos do jogo pela super câmera lenta. O jogo segue parado, vamos fazer o seguinte. Principal chance do Vasco, cobrança de falta do Nenê. Vamos botar de novo. Vamos ver, olha, o Nenê vai para a cobrança. O Rodrigo tá ali, partiu o Nenê e a 88 km por hora. Por hora você viu a trajetória da bola explodindo no travessão. Paulo Vitor fazendo o golpe de vista só na expectativa. Não dá tempo, Luiz. Ele bateu bem. Se a bola cai um pouquinho antes, ela batia na trave e entrava no gol. O Vasco melhor num todo. O time do Flamengo que está me chamando a atenção é a desorganização. O Flamengo foi cobrado por isso ano passado. A chegada do Muricy era para isso. Mas a gente vê um time desorganizado. O Emerson Sheik não tem posição. O William Arão perdido hoje. Jogadores próximos, laterais abandonados. Por isso que o Vasco domina, porque no campo está melhor postado e os jogadores sabem o que tem que fazer. Olha só a posse de bola, 56%. Agora não, acabou de virar para 57%. 22, 23 minutos de posse de bola para o Vasco contra 17 do Flamengo no jogo. De tempo efetivo de bola rolando. Rafael Vaz tirando. O juiz já apitou, marcando uma irregularidade. Everton reclamando aí com o Leonardo Garcia Cavaleiro.
Guerreiro mostra a coxa ali pro juiz. Legal seria se nós tivéssemos autorização para que essa câmera pudesse ser utilizada. Em breve, né, Arnaldo? Em breve. Trabalha lá, Arnaldo César Coelho. Trabalha lá. Ia ser legal ver a visão do juiz. É Andrezinho. Bola vai espirrada, ficando na esquerda com o Éder Luiz. Éder Luiz para Nenê. Nenê, linda bola de calcanhar para Júlio César. Devolveu para o Éder. Limpou. Trouxe para a perna esquerda. Cruzamento, escanteio. Bola bateu no Márcio Araújo. A torcida do Vasco queria. O pênalti está dizendo. O Márcio Araújo estava com as mãos coladas no corpo. A gente vai ver se era isso mesmo. É contigo, Arnaldo. É isso aí. O juiz interpretou bem. E veja que o juiz estava dentro da grande área, conforme nós pedimos. Não houve toque, não houve pênalti. Segue o jogo, tiro de campo. Escanteio que Nenê vai para a cobrança. Rafael Vaz vai para a boca do gol. Andrézinho subiu, a bola passou, vai sobrar com o Matos. Matos protege pela direita. Emerson Sheik na marcação. Rafael Vaz, calcanhar para Marcelo Matos. E a torcida só no aplauso, que o Marcelo Matos fez o que era possível para arrumar o escanteio. Aí o Júlio dos Santos, ainda buscando o primeiro gol dele com a camisa do Vasco. Andrézinho na cobrança de escanteio, 40 do segundo tempo. Andrézinho para a bola, veja o levantamento, Nenê, Paulo Vitor! Pegou de primeira, é difícil pegar de primeira essa bola. É, mas ele pegou de chapa, né? Não pegou com o peito do pé, né? Ele quis acertar mais o gol do que dar potência na jogada. Mancoejo tocando para Everton. Everton se manda na esquerda, ajeitou para Guerreiro. Guerreiro tem de novo o Mancoejo. Mancoejo domina, encostou o Júlio César, levantou, subiu o Rafael Vaz e cortou de cabeça. Bola cai no Andrezinho. Andrezinho domina, ficou marcado. Ganhou bem o Andrezinho. Aperta o Everton. Sinal bom jogo do Andrezinho. Chega para fazer o corte o Juan. Aí Marcelo Matos. Que nota você dá para a estreia de Marcelo Matos, Juninho? Eu dou nota 8. Oh, alto, eu dou uma nota 8. Uma surpresa. Tava parado, né? Há muito tempo. Sem jogar. Fez muito bem a função dele. A gente não viu nenhum jogador do Flamengo dominar esse meio campo perto da zaga do Vasco, porque ele se posicionou bem. Recuperou muitas bolas. Agora, é claro, é um volante que não tem brilho com a bola no pé. Mas para a função e para jogo pesado como esse, ele é importante. Rafael Vaz faz o levantamento, vai ficando lá com o Paulo Vitor. Hoje, depois do Fantástico, a casa mais vigiada do Brasil vive momentos de tensão. É a formação do Paredão no Big Brother Brasil. Mancoejo com a bola, Júnior. E o Mancoejo? Bem abaixo daquilo que a gente esperava dele, né? Até mesmo pela experiência. Ele não é a garota, é um jogador rodado, né? Mas a participação foi bem discreta hoje. Boa bola na direita. Recebeu o Rodinei. Botou na frente, caiu. É, De Luiz fez o corte. Brigou o Emerson Sheik, ganhou. Mancoejo domina, levou, pé esquerdo, experimentou e jogou sobre o gol. Quase que muda a nota aí, né? É, um golzinho tem um peso na nota, né? Porque o Marcelo Basque perde a bola, né? Não, mas, bom, eu nunca analiso a atuação por uma bola perdida. Agora tem uma moça lá atrás do gol que tentou dar um salto. Quer ver se vai aparecer? Olha lá, goleira, a gandula. É, goleira vascaína, mas não chegou na bola, não. ...42 minutos... Quanto tempo será que nós vamos ter de acréscimo, hein? Quanto tempo, hein? A expectativa para quanto tempo o juiz vai indicar de acréscimo no jogo. São Januário jamais acompanhou um Flamengo e Vasco que terminasse 0-0. Júlio dos Santos. Levantamento para Éder Luiz na ponta esquerda. Ele domina. Rodinei na marcação. Mais atrás agora Nenê. Bola tocada para Júlio César, atrás para Rafael Vaz. Ele faz a bola chegar ao Rodrigo. Rodrigo fez o levantamento. A bola no meio para o Thales. Não tocava a falta, Márcio Araújo recuando para o Paulo Vitor. Aí Paulo Vitor se desfaz da bola literalmente. William Arão. Bola para o Emerson, domina o Sheik, Everton pediu, ele tocou para o Everton, Rodrigo foi perfeito. Júlio César. Falta do Rodinei,
em cima do Éder Luiz. E tá aí o juiz com sua câmera. Enquanto você vê a confirmação de Corinthians 2, São Paulo 0, essa é uma câmera que visa a registrar exatamente a visão do juiz. Parece ser o mais importante, né, Arnaldo? Importante também é que ela não tem áudio para evitar aquele bate-boca, para evitar aquilo que fica feio, né, entre os jogadores, do árbitro, os jogadores para os árbitros. É só para mostrar o ângulo de visão que o árbitro tem do lance. É uma iniciativa legal. Gol do Bangu, gol de Almir. Ih, rapaz, o terceiro. Vai poder pedir música no Fantástico. Alô, Tadeu Schmidt. Vamos ver se o Almir vai pintar pedindo música no Fantástico. Fala, Eric. Não, saiu aqui o público, né? O presente, 14.364. O pagante, 13.656 torcedores. O maior público do campeonato, certamente. Vai lá o Nenê para fazer a cobrança. E aqui no Você Comenta, o Gilvan diz o seguinte: tem que ter 5 de acréscimo. Será que o juiz vai ter coragem? Então vamos ver já. Lá vai para a cobrança o Nenê. Nenê vai para a bola, autorizado. Fez o levantamento, olha o Rodrigo. O toque, Rafael Vaz. Demonstra tudo que foi uma equipe, um time no jogo e outro, porque o Flamengo sobe praticamente ruando a bola, o Rodrigo erra a cabeçada e a segunda bola ainda do Vasco. Então um time que não teve sangue, que não teve alma. O Vasco acreditou até o fim, não foi brilhante, mas suou e foi mais bem organizado. Então olha só, um erro de posicionamento. Isso é um erro de posicionamento, tá vendo? Ali, bola normal, o Rodrigo ele erra a cabeçada. E como que o Vaz fica sozinho? Não pode, é jogo grande. Então mostrou um time que não teve sangue, que não teve brilho, contra outro que, na minha opinião, lutou muito mais e mereceu a vitória. O erro maior é de posicionamento, né? Quer dizer, você está no final do jogo, né? Você não pode acertar. Tinham 3 jogadores do Vasco para tentar a finalização na hora da batida da falta. Posicionamento no gol, Arnaldo. Gol legal. E outro erro, a defesa do Flamengo ficou pedindo impedimento. Não tem que pedir impedimento, tem que seguir na jogada. Ficou assistindo, gol do Vasco, legal. Juiz deu 3, mas com a comemoração do gol aí não caberia mais um? Antes do gol, Arnaldo. Houve um cartão amarelo, o jogador que fez o gol, o Rafael Vaz, que foi lá na galera e o juiz não gostou e deu cartão amarelo pra ele. Luiz. Ali atrás o Everton vai sair jogando, são os últimos segundos, a nação vascaína vai fazendo a festa. Friburguense 2, Cabo Friense 0, termina também o Bangu, 3-0 no Bom Sucesso, São Januário, fim de papo. Rafael Vaz fez o gol, Vasco 1, vibra a enorme torcida vascaína. 1 para o Vasco, 0 para o Flamengo. O gol de Rafael Vaz. Luiz. Rodrigo meio sem querer. Estufa a rede do Flamengo, Rafael Vaz. Eric Edson. Wallace. Bom, nem o Juan, nem o Wallace quiseram falar. Tem sido rotineiro no Flamengo, viu, Luiz? Quando perde, não fala. Quando ganha, fala. Vamos ver aqui se o Emerson vai falar aqui. Emerson, por que o Flamengo perdeu esse jogo? Mais um que não quis falar. A gente tá vendo uma imagem bem bacana, né? O Rafael Vaz abraçando o Jorginho. Vamos ver o Rodinei aqui, ó. Rodinei, vai. Por que o Flamengo hoje criou tão pouco, construiu tão poucas jogadas? A gente sabia que o Vasco ia apertar desde o começo. Viemos com essa proposta de jogo, mas agora é trabalhar e pensar na próxima partida.
Sinceramente, Rodinei, um jogador que está chegando agora no Flamengo, jovem, pelo menos pôs a cara para bater. Jogadores experientes, mais uma vez, saíram sem falar nada, viu? Isso é um absurdo, Eric. Eu acho que todo jogador ele tem a obrigação de falar quando perde e quando ganha. A gente fala pro torcedor. Muito bem, Luiz, a gente tá aguardando os jogadores do Vasco aqui. Uma imagem. Vai, Edson. Só um pequeno registro antes dos jogadores do Vasco chegarem, é que na hora da comemoração do gol, um torcedor vascaíno invadiu o campo, Luiz. E ele acabou sendo detido pela polícia e levado lá para fora. Os jogadores do Vasco, nesse momento, comemorando ali no campo, a gente está aguardando aqui, se der tempo. Perfeito. O Rafael Vasco. E o Sheik voltou pro campo com alguma coisa. Desculpa, Luiz, que o Sheik voltou com alguma coisa na mão que arremessaram nele quando ele estava entrando no vestiário. Não consegui perceber exatamente o que é, mas ele está indo lá em direção ao quinteto de arbitragem. O Rafael está muito emocionado, é um personagem marcante. Tudo dá a entender de que o Rafael Vaz foi convencido de que ia jogar o Jomar e se transformou num personagem bacana. Classificação dos grupos do Campeonato Carioca, os quatro primeiros se classificam. No grupo A, Vasco 12, Boa Vista 10, Bangu 9. Fluminense, que ainda joga hoje na rodada contra o Tigres, tem 4. Depois Resende, Cabo Friense, Macaé e Portuguesa. No grupo B, a situação é a seguinte. Lembrando que as equipes de um grupo enfrentam as equipes do outro grupo. Botafogo tem 12, Flamengo tem 7, Friburguense 6, Volta Redonda, que ainda joga 4, América 4, Madureira 4, Tigres e Bom Sucesso não somaram pontos. Jogadores do Vasco ficaram lá dentro do campo, comemorando, abraçando o Rafael Vaz, o personagem da partida. A torcida faz a sua festa, comemora. Vitória do Vasco por 1-0. Gol do Rafael Vaz. Vasco, portanto, vence o primeiro clássico da temporada. Januário, Vasco 1, Flamengo 0. Futebol na Globo volta na próxima quarta-feira com emoções da Taça Libertadores da América.